Bom dia! Bom dia! Muito prazer. Você já me conhece, né? Sim! Sou Chico Abelha! E agora vamos conhecer você. Essa aqui você conhece também. Como vai? Eu vou bem, você? Muito linda você! Obrigada, obrigado. É baiana ela? Sou baiana. Lá da Bahia. Tem o sotaque ainda, sim, né? Sim, não perdeu o sotaque não, não pode. Tá bom? Eu já cheguei gostando, né? Sim, duas coisas. O seu sorriso e aquele fogão de lenha. Fogão de lenha maravilhoso ali, ó. É, beleza. Entendeu? A paisagem, né? Ô Né, você mora num lugar muito gostoso, hein? Sim, sim. Beira do rio. Na beira do rio aí, ó. Eu? Cheio de plantações. Aqui é muito chique, né? Viu? Meus cachorros que eu adotei. Aham. Uh-huh. Jogaram aí na rua e eu peguei e recolhi eles. Que legal. São as gracinhas, muito bonzinhas, já abraçaram a gente. É. Tem galinha ali no terreiro. Tem galinha. Ô Né, por que você convidou eu pra vir aqui? Conta aí pra nós logo. Pra mim contar a minha história. Opa, gostei já. Contar a minha história, minha infância, né? Sim. Escuta, o que você programou aí pra nós? Você quer que a gente tome café primeiro ou você vai contar a história? Sim, tomar um cafezinho, fazer um cafezinho. Dali do pezinho mesmo. Ah, é? Sim, tem café aqui? Tem. Tem café. Legal. É aqui que você faz sua comida? Sim, ou é aqui que você recebe as visitas? Eu faço a comida toda aqui, recebo as visitas de todo mundo aqui. Mas você cozinha direto na lenha? Sim, sim. Que luxo, hein? É. Aí que é bom. Aqui, ó. Cafezinho, ó. O Diogo vai querer aparecer no filme também? Eu vou deixar ela, ó. Ah, cê vai deixar ela ser a atriz principal? Ela é a estrela. Então tá bom. Aqui nós temos... O que é isso? Isso aqui é garapa. Daqui também? É, daqui também, de cana. Opa. Que é aqui do lado ali, né? Uh-huh. Ali do lado. Cafezinho moído, feito aqui mesmo. Uh-huh. Entendeu? Ô Né, você falou que ia fazer bolo de fubá, você vai fazer mesmo? Já está dentro do forno. Eu coloquei neste tanto no forno. Por aí já sou Chico, chega aí, então o bolo tem que estar quentinho. Tem que estar quentinho. Esse fogão é daqueles que a gente mandou fazer? Como que é esse aí? Sim, esse daqui comprou ele, as peças e... Montou aqui. E ele funciona bem? Sim, funciona com uma beleza, maravilha esse fogão aqui. Aço pernil. Assa tudo? Aço tudo aqui no forno. O forno é uma maravilha, o forno. Ah, é aquele forno pesadão, sim, né? Sim, sim. Aí faço várias receitas aqui. Porque eu trabalhei muitos anos em restaurante. Ó, eu falei pra Alexandrina que eu vim aqui. Sim? Eu quero conhecer a Alexandrina. É, eu falei, Alexandrina, você não vai ficar com ciúme, né? Porque é outra baiana que cozinha. Ah, ela deu risada. Tem umas enxadas ali. Tem, aquelas enxadas ali eu pintei. É museu, né? Museu da enxada. Você trabalhou na enxada? Trabalhei muito na roça. Trabalhei muito na roça, capinando, colhendo cacau. Ah, colhendo cacau, você é da zona do cacau, né? E chegava uma época que a gente, depois que acabava a colheita, o que a gente fazia? A gente ia chegar terra nos pés de cacau, nos pés de café. Ah, o cacau tem que chegar terra nele também? Sim, tem que chegar terra, tem que colocar adubo, adubar ele, entendeu? Porque senão não dá. Adubo aquele granulado? Granulado, é o granulado. Entendeu? Não é esterco não. Não, não é esterco não, é granulado mesmo. Aí a gente chegava, acabava a safra do café e do cacau, aí a gente ia fazer essas coisas. Ô Né, esse pilão aí você usa? Esse pilão aqui ele foi pra fazer, pra, pisar o café. Ah, nossa, você pisa o café nisso? Sim, tem que pisar o café. É, mas você podia no moedor também, né? Ah, não, mas eu prefiro aqui. É? Por quê? Pra fazer exercício? Sim, pra matar a saudade. Assim, pra matar a saudade e outra é mais... É, eu acho mais fácil. Mais fácil? Sim, sim. Uau! Porque assim, a gente, lá na Bahia a gente tá acostumado com isso aqui. Tá acostumado com isso aqui, tá acostumado com ferro, aquele ferro de passar roupa, sabe? Sim. Aquele ferro pesado. Você não usa mais o ferro, né? Não, não usa mais. É. Entendeu? Acostumado com aquele fole lá, que a gente coloca o ferro lá, pro ferro acender e tentar. O fole é pra avivar a brasa, é isso? Sim, sim. Avivar a brasa, entendeu? E é assim. Aqui. Vamos tomar café? Vamos tomar um cafezinho. Vamos então. Eu vou tirar então a máscara pra tomar o cafezinho. Deixa eu pegar uma... Você me arruma uma... Ah, ela vai pegar a colherzinha. Você quer um pouquinho de melado? E como faz pra usar? Tem que balançar, mistura? Sim. É, dá uma balançada assim. E
Esse biscoito é comprado, então, né? É. De marca, assim? Uhum. Parece tão, nossa, tão artesanal. Nossa, que delícia. Posso sentar aqui, né? Ué, pode onde você quiser, né? A casa é sua. Assim, tá bom, amor? Mas a gente tem tá lugar bom. Preferido, né? Né? É, então, coisa. Eu tenho essas coisas de lugar Sim. preferido, é. Tem que ter lugar preferido, entendeu? Pra não perder o costume. Engraçado isso, né? A gente tem mesmo. Né? Pra não perder o costume. Eu tenho lugar preferido, caminho preferido, faz sempre o mesmo caminho. Pessoa preferida, cachorro preferido. Cachorro preferido. Sim. É o cachorro tudo que na casa criando. Preferido. Qual é a mais preferência da sua casa? Deixa eu ver se você vai saber. O lugar? Sim. Pra mim é a cozinha, lógico. E o que mais? O que mais? Ah, na minha casa... O trono. É! O trono é bom. A gente pode relaxar, tem ninguém. Na sala, eu tenho o meu canto na sala, na cozinha, pra sentar na cozinha, tem meu canto na cozinha. Eu tenho o canto da cama, que Chico tem o canto dele, tem meu canto. Sim, ué, quem mais queria falar? Eu não, o meu... Agora o trono é de todos nós. É aqui e o quarto, realmente. O quarto, né? O quarto nosso tem que estar impecável, entendeu? A cozinha tem que estar impecável também, ó. Por isso que vem assim, ó. Por isso que vem assim, tudo limpo, entendeu? Que lindo! É, tudo limpo. Pintei tudo isso aqui, entendeu? Pintei tudo isso aqui. É que choveu, ó. Choveu, saiu. Ah. Saiu. Ah, mas tinta tava, branca. Tava com cal. Sei. Entendeu? Tava tudo branquinho aqui, ó. Mas aí veio a chuva. Dá pra ver que você é caprichosa, café, né? Deu a chuva, aí foi embora. Mas a semana que vem já começo na nativa de novo. A bacia tá ali em cima e os pincel. E isso que você tem na cabeça aí não é turbante, né? Não, isso aqui é um mini turbante. Mini? É mini. Mini. É mini. É daqueles que você já coloca igual sim. se fosse uma boina, né? Sim, não sim. tem que enrolar, não, né? Não, não tem que enrolar nada. Mas esse aí vai você... ficar enrolando, entendeu? É só por causa do filme ou você usa sempre isso aí? Não, eu uso direto. Ah, usa não, direto. Eu no meio de semana, uso lenço. E fica lindo. Sabe os lenços da Bahia, de antigamente? Sim. Ah, usa mas... Usa aqueles lenços, por... uso Bob. Por que você não pôs o lenço hoje? Você usa Bob? Sim, tem bastante Bob aí. Ai, que pra... legal. O Bob é pra armar o cabelo? Sim, pra modelar, né? Pra modelar. É. Sim, pra modelar o cabelo. É. Gente, como eu lembro da mas minha mãe de Bob. Eu sempre usei Bob. Chegou uma época que eu ia pro serviço de Bob, voltava de Bob, e era assim. Então eu acostumei. Ô Neia, mas vamos começar lá do começo? Eu quero saber... Quando nasceu. É. Não, seu nome inteiro primeiro. Ah, o meu nome? É. Meu nome inteiro é Eclideia. Eclideia. Alves dos Santos. Neia é pra simplificar, né? É, pra ficar mais fácil. É, porque pra lembrar de Eclideia não Nossa é todo mundo. Senhora, não consegue lembrar não, detalhar não, porque o que acontece? A mesma coisa, a correspondência minha, vem no meu nome certinho. Todo mundo me conhece por Neia. Se ligar pra qualquer pessoa, ah, eu queria falar com Neia Eclideia. Não conheço. Ah, não conheço. Eu mando conheço. Embora. A Neia, é Neia, entendeu? Legal. Então, foi assim. Você nasceu que data, Neia? Eu sou 71. 71. Uhum. Bom, então o dia que você nasceu é 20 de agosto de 1971, porque 71. Foi ontem seu aniversário, sim, né? Sim, sim. Porque assim, eu fui registrar, eu fui, na verdade, são duas idades, duas datas. Duas datas. Duas datas. Eu sou de agosto, porque depois meu pai foi e tirou o registro no mês de agosto. Mas eu sou de julho, não sou de agosto. Mas num documento, né? Sabe que lá no norte, lá na Bahia, tem aquele negócio de registrar daqui a 3 meses, daqui a 6 meses. Mas aqui também tinha isso. Tinha. É, porque juntava vários filhos, porque aí o pai ia só de uma vez. Pois é, porque meu pai teve muitos filhos. E pagava filhos. Uma vez só também, é. Meu pai teve muito filho lá na roça, naquela época lá, entendeu? Então foi... Então você pode ser um pouquinho mais velha também, não pode? Pode, mas aí o que é que acontece, né, Chico? O que é que acontece? Vai o que tá ali no documento. Vai o que tá no documento, é. No documento. O dia mesmo você não lembra, ninguém lembra pra você. Não. Júlio não. É câncer. Júlio pode ser câncer. Signo ou... de câncer. Mas eu sou leonina. Ah, eu também predomina, acho que você é. É o que predomina. Eu acho que você é leonina. É. Tem todo jeito. Pra mandar vir eu aqui pra, achar, pra filmar, deve ser leonina. Sou leonina. Canceriano não costuma fazer isso, não. Não, mas é que nem não. O Chico. O Chico é canceriano. Mal é. Tem um leão sim. mesmo. Mas meu leão sol. Tá bem escondido aqui. Bem escondido? É. Ele só aparece quando eu quero. Quando ele faz os. Bota o filme ali bonita com isso. Mas a. Pois é, eu morei, vamos lá. Não, a cidade que era? É. A cidade Barra do Rocha. Barra do Rocha. É. Essa cidade fica depois de Piaú, já é chegando no sul. E Piaú, Barra do Rocha, Ubatã. E aí? E aí era a zona rural, né? Porque vocês moravam no sítio, não era? Sim, a gente morava na fazenda. Fazenda. É fazenda. Lá, era... no, lá não se chama sítio. Ah, o sítio. Ah, ninguém fala sítio, não? Não.
Não importa o tamanho, é fazenda. É fazenda. For desse tamanho aqui, é uma fazenda. Ah, tá. Interessante. Então lá eu fui lá que eu me criei, né? Lá que eu me criei. É, teve muitas parteiras, né? Uhum. E na época que minha mãe morreu, meu pai ficou com meus irmãos. Peraí, mas você não contou que a sua mãe morreu logo que você nasceu, sim, né? O que acontece? Meu pai morava num lugar chamado... Deixa eu lembrar o nome. Mas como? Seu pai não morava junto com vocês nesse Barra do Rocha aí? Não. Eu saí da casa do meu pai assim que minha mãe morreu, aí minha avó me trouxe. Aí por isso que tem... Ah tá, não, mas eu tô lá que você tá nascendo ainda, calma, você já então, tá... Então quando você nasce, nasce onde o seu pai mora. É. Morava pai e mãe, depois né? Seu pai foi pro outro canto. Do lugar que meu pai morava, deixa eu tentar lembrar. Ah, era um lugar bem atrasado. E você não era a primeira filha deles? Não, a última, a mãe morreu. Era, a mãe morreu logo sim. depois, né? Agora os outros irmãos ficaram com o pai? Os outros irmãos, todos, os meus outros irmãos todos ficaram com meu pai. Você que foi com a avó? Só eu que fui com a minha avó. Aí eu era muito doentinha, né? Fiquei na palha de banana. A minha Como avó é conta, isso, né? palha de banana? A minha avó conta que eu era desse tamanho. Né? Que pensou até que eu não ia nem vingar. Sobreviver. Aí ela amarrava uma redezinha assim, aquela rede de bambu, né? Fazia aquele negócio lá de bambu e eu ficava ali dentro. E ela ligava o fogo, que era pra me aquecer ali. Nossa, entendeu? Que era pra me aquecer ali, porque eu era muito... É, o sul da Bahia pode ser frio nessa época. Sim, sim. E como eu era muito pequena, ela falou pra mim que eu dava dentro da caixinha de sapato. De tão pequena que Mas eu era. Mas você nasceu antes do tempo? Você nasceu no tempo certo? Você não Ninguém sabe, né? Ninguém sabe. Eu sei, eu só sei de uma coisa. Que meu pai foi muito longe buscar essa parteira. Quando a parteira chegou cá, eu já tinha nascido. E aí a parteira fez o restante que tinha que fazer com a minha mãe. Mas passou uns dias, ela acabou falecendo. Aí minha avó me trouxe pra cá, né? Meus irmãos ficou lá com meu pai. Pra cá? Peraí, não é São Paulo não, né? Não, Bahia. É que você tá lá, né? Você fala cá. Aí minha avó me pegou, me trouxe pra cá. E aí eu fiquei criando, ela me criou. Mas e o leite? Você sabe? O leite, sim. Você mamou de outras mulheres? Não. Não? O meu irmão, o nego, ele ia muito longe. Muito longe, todo dia com a garrafinha buscar leite de cabra. Por isso que eu não suporto leite de cabra hoje. Ele ia muito longe. Ele era rapazinho? É, ele é o mais velho dos homens e ele que ia buscar esse leite com a garrafinha. E tinha um senhor, seu Agenor. Hoje, eu não sei, talvez hoje ele ainda seja vivo ainda, mas está com muita idade hoje. E aí meu irmão ia muito longe buscar esse leite pra mim. E aí ele trazia, era uma garrafinha, todo dia ele ia lá buscar esse leite de cabra pra mim tomar. Porque eu tinha que sarar, né? Porque não tinha outro tipo de leite, então eu tinha que melhorar com aquele leite ali. É, porque às vezes tem mulher que gera leite assim, mesmo não tendo filho, né? É, mesmo não tendo filho. Não aconteceu. Não, outras mulheres que acabaram de parir, na época, não morava ninguém ali. Ah, não morava ninguém? Não, só era cá, meu pai e a casa dele. Nossa. Meu pai não tinha vizinho. E era uma fazenda de cacau. Era uma fazenda, onde vai morar. E era de cacau a fazenda? Era de cacau. Porque o meu pai, ele sempre trabalhou assim, entendeu? E aí eu sei que o nego ia buscar esse leite pra mim, né? E aí minha avó me benzia, minha avó era benzedeira. Ah. E aí ela fazia muitos remédios de mato, né? Pra mim, me habitatando ali, pra mim... tendo força, sim. É muita reza, né, que ela rezava. E aí foi aonde passou tudo isso e hoje eu tô aqui. Ô Neia, mas escuta, você brincava com outras crianças quando você era pequena? Sim. Você tinha? É, daí depois que eu já cheguei assim, depois que eu passei de 2 anos pra frente, aí eu já tinha, a gente já morava, a minha mãe tava morando nessa fazenda, a gente só trocou na mesma fazenda, só trocou só de casa, né? Aí foi pra aquela casa de sualho, que o pessoal chama lá na Bahia, né? Casa de sualho, que é a casa em cima e embaixo, aquele sualho, né? Que é tauba. Tauba, E a gente ficava ali brincando. Eu lembro que eu pegava essas florzinhas ali, ó, colava na unha e falava assim, nossa, meu olho tá tudo grande. Ai, que lindo! Meus olhos tá tudo grande. Mas brincava sozinha? Não, brincava, tinha bastante vizinhança, porque a casa da minha avó sempre foi muita gente. Por causa do benzimento, será não? Não tanto, mas por causa do benzimento, que ela benzia muita criança, né? Muita criança, espinhela caída. Tipo assim, você tá com espinhela caída? Aí eu vou aqui em você, aí eu ponho o cordãozinho aqui. Você
Se ele passar três dedos, você tá com a espinhela caída. Ah, põe um cordãozinho. Mas você não tá. Você sabe? Sim, você não tá. Mas você guardou isso da sua avó, você sabe fazer? Sim, sim. E se as pessoas vierem procurar, você faz? Faço. É? Sim. Tá, mas então não vou falar onde você mora. Não, as pessoas que chegar Neia, aqui... Neia, sem o cordãozinho, só de olhar, você sabe? Sim, por quê? Porque você não tá sentindo dor, você não tá com a espera caída. Entendeu? A pessoa já fica assim quando sim, tá? Sim, sim. Meio arcada assim? É, é. Aquela dor que fica incomodando. Entendeu? Ah, vamos explorar essa parte aí. Pera, fala mais. Porque essa parte aí é o que eu gosto. Que gosto. Pra mim é ouro. Então a minha avó, ela tinha assim, quando dava 6 horas da noite, já minha avó tomava o banho dela 5 horas, sentava em frente ao altarzinho lá na casa dela, na sala, e ali ela fazia todas as orações dela. Todas as orações. Então essa era muita criança, era muita gente na casa da minha avó. Era tanta gente que quando chegava no sábado, no domingo, era muitas comidas. Que ela cozinhava muito, era muitas comidaiadas. Parava aqueles carrão lá, o seu Antônio Calombi, que é um fazendeiro. Falava assim, dona Galdina, tem almoço? Tem, meu filho, tem almoço. E aí todo mundo ia almoçar. Quando chegava na Semana Santa, esteira no chão, uma toalha bem grande, branca, uma bacia de água, aquelas bacias de inox de água, todo mundo lavava a mão, todo mundo rezava e comia. Mas comia sentado na esteira? Sim, sentado na esteira. E a comida estava no chão, assim? Sim, sim, a comida, as panelas tudo por lá e os pratos, e a bacia de água aqui, ó. Ó, meu filho, lava a mão. Voltar uma bacia aqui. Mas era um ritual dela, isso? Será? Sim, mas até hoje ainda tem. A gente continua. É? Sim, ah, mas peraí, esse ritual era do quê? Bruta. Tinha a ver com a Semana Santa? Sim, a Semana Santa. De que jeito? Assim, porque ela foi criada nesse ritmo aí. A esteira era do quê? A esteira de... Bananeira? Não, taboa. Taboa? Taboa. Era de taboa? Taboa. Tá. E a comida era o quê? A comida era muito peixe, era muito... camarão, era caruru. Caruru. Então, era sempre a mesma comida ou não? Era, cada ano ela fazia de um jeito? Não, porque naturalmente, Semana Santa é muito. É assim. Não comia carne? Não. Carne, quando entrava a quaresma, até hoje aqui, eu. Até hoje, quando entra a quaresma, amanhã é a quaresma. Comi carne até hoje. Entendeu? Porque na quaresma, a gente passava a quaresma todinha sem. Carne? Sem carne. Mas assim, comia peixe, frango comia não? Não. Também não. Era só peixe? Só peixe. E o camarão era de água doce? Camarão do Rio de Conta, lá na Bahia. Uhum. Chama Rio de Conta lá na Bahia. E a gente ia pescar, a gente pegava muito peixe. Na peneira? Na peneira. É. Na peneira, no balaio. No balaio. Aí a gente entrava na canoa, tinha canoa, meu tio tinha uma canoa muito grande, a gente ia pescar. Colocava, armava assim, ó, um desse lado no outro, e aí... deixava ali e aquela multidão de gente lá de cima vinha balançando aquele... Pra assustar os peixes pra descer. Quando chegava cá que suspendia, nossa, eu lembro disso até hoje. Os peixes pulando. É, era muito peixe. Então tinha aquela gente... Hoje, até hoje, ainda tenho isso. Tipo, na Semana Santa, meus filhos da benção, joelha da benção, meus sobrinhos, até hoje. É. Não é porque um casou, um foi pra outro, foi pra cá. Não, é até hoje. O ritmo continua. E a coisa de pentear cabelo, de não... não ferro quente. Não, é outra coisa que eu perguntei. Ah, não podia passar batom na Semana Santa, não poderia ficar na frente do espelho. Não podia ficar na frente do espelho. O espelho era coberto. Ah, cobria. Sim, cobria. A minha avó cobria o espelho. Cobria as estátuas de santo. As estátuas do santo, entendeu? Cobria tudo. Banho, a gente tomava 5 horas da manhã. Então, naquele correr do dia ali, ó, Não podia suar, não, porque não. Senão... podia mal ir no banheiro. Ah, é? Sim, mal ir no banheiro. Entendeu? Mal ir no banheiro. Então, ia lá, ó, eu vou passar tal... Não pode. Hoje não. Hoje não pode. Entendeu? E ficava fazendo o quê? Rezando? Rezando. Lá todo mundo sentado, rezando, né? Uhum. Pedindo a Deus. Entendeu? Era assim. E as comidas, já tava tudo preparado. Ela preparava, levantava 5 horas da manhã, era peixe, uma panela de peixe aqui, outra ali, era uma coisa aqui, outra ali. Era assim. Aí quando chegava,
11 horas, já estava tudo arrumado para meio-dia em ponto. Tá na mesa. Todo mundo sentado na mesa. Vocês tinham costume de comer dendê, não? Sim. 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 Eu tenho dendê até hoje aqui também. É? Tenho dendê. Mas você tem dendê de verdade? De verdade. É. Sim. Porque eu fiquei sabendo que dá pra usar o dendê direto da fruta, né? Sim, cozinhar. Não precisa fazer o óleo pra não, depois usar, não, né? Não, eu tenho uma garrafa de dendê. Ah. Entendeu? Trouxe da Bahia ou comprou aqui? Não, trouxe da Bahia. Trouxe da Bahia. Sim, trouxe da Bahia. Você não confia nos comprados aqui, não? Ah, não. Os comprados daqui... Tudo batizado. Não é a mesma coisa de lá. É outro gosto. É, mas daqui. Todo mundo fala. Sim, todo mundo fala. Só um minutinho que eu vou olhar o bolo. Vai lá, vai lá. Então, o bolo vai queimar. A boa cozinheira não esquece, né? Vamos ver a cara desse bolo. Dá tempo, dá mais, né? Dá mais. Aí tem que controlar a lenha também, né? Uhum. Deixa eu empurrar mais pra lá. Ele funciona com fogo aceso, né? Porque tem uns que funciona bem só quando o fogo formou bastante brasa. Aí você empurra ela, né? Sim, agora eu vou empurrar ela pra lá, porque daqui a pouco o bolo já tá pronto. Então é esse aí que eu dendê. Que a gente faz bastante bolo. Você vai lá passear e traz esse monte de dendê. É, eu fui lá passear e trouxe esse dendê aí, trouxe... Ah, eu trouxe bastante coisa, mas já acabou. E tempero baiano, você pega de lá, não? Não, tempero baiano, normalmente, eu tenho aqui, ó. Mas aí, você compra na feira, supermercado? Sim, sim. Compro na feira, porque na feira tem aqui também. É a mesma coisa do de lá. Então, já... Ah, tá. O tempero baiano você acha que é bom que vem sim, lá? Sim, o tempero... É, ó. Nossa, mas esse tá engraçado, esse tempero baiano. Não, eu nunca esse aqui vi. É outro. Ah, é outro. Aqui. Esse é o tempero baiano, né? Esse que é o tempero baiano. O de lá não é mais pimentado? Esse é, mas é assim, é do jeito que você pede. O de lá é apimentado, mas aqui também, no jeito que você pedir. Eles fazem. Eles fazem. Na feira, na hora, eles fazem do jeito que você quiser. Ah, faz uma mistura. Faz uma mistura, né? Faz uma mistura. Agora, como que chamava o tempero baiano lá na Bahia? Não chama tempero baiano, né? Não. Como é que chama? Chega lá na feira e pede o tempero. É o tempero. Lá, o tempero, né? Que é o se tempero. Tá na Bahia, é baiano. É. Pede os temperos de lá. É. Entendeu? Pede os temperos de lá e pronto. É. Você vai pegar coentro largo, aquele coentro miúdo. Entendeu? Porque lá tem três tipos de coentro. Três tipos, né? Sim. Tem três tipos de coentro. Esse que aqui. Parece a salsinha. O que parece ser salsinha, aquele compridinho de peixe mesmo. Né? O de peixe mesmo. Que aqui até tem aqui um pouquinho dele, tem a favaca grossa, né? Tem a favaca fina. O que, que é a favaca agora? Ixi, nós vamos ter que andar lá agora? Já não. Depois você vai ter que correr aí e mostrar os seus temperos, né? Você tava falando, quando eu perguntei, de pentear cabelo, né? Sim. Com ferro quente? Pra quê? Pra alisar o cabelo? Pra alisar o cabelo. Agora me diga, pra que vocês queriam alisar o cabelo? Pra ficar chique, né, Chico Cabelo? Mas já teve coisa de moda, lembro da minha mãe também usando. É, elas passavam com ferro. Com ferro mesmo, com ferro. É. Ah, o ferro de passar roupa? Não, não é aquele ferro de passar roupa, não. Minha mãe e as irmãs era assim, botava o cabelo, aí a outra irmã vinha com ferro e passava. Ô, louco. Não. Assim, ó, tem um pente, que é retinho, e tem uma chapa que é duas... Você pega aqui, ó, e vai puxando o cabelo. Ah. Aí passa, aí lá tinha um rapaz lá na Bahia, que na casa da minha avó, de sexta-feira fazer aquela fila de rapaz. Com aqueles cabelos tudo pretinho. Aí minha avó comprava um vidrinho de brilhantina, que eu não sei se aqui tem, né? Sim, eu conheço brilhantina. Pois é. Aí passava no cabelo daquele rapazinho, né? O ferro tá lá, esquentando, no fogo ali, ó. Aí vinha, puxava, fazia... Depois eles iam embora, pagava e ia embora. Peraí, a avó que fazia isso? Minha avó que fazia. Boa! Era a cabeleireira dos meninos. Do rapaz. Peraí, os rapazes também queriam alisar o cabelo? Sim, um monte de rapaz, oxe. Sim. Alisava o cabelo pra... Pra sair, né, dia de sábado. Pra namorar. E pra feira. E pra feira. Aqueles, pra feira. É, pra nascer naqueles caminhão lá, né? Porque antigamente não tinha ônibus. Tipo, lá na fazenda não tinha ônibus. Então a gente acordava cedinho, ficava todo mundo arrumado. Todo mundo arrumadinho, né? Chegava o caminhão, aqueles pau de arara, a gente sentava naqueles bancos, um olho. Falava, misericórdia, não é onde vai chegar na feira, não. Aí a gente ia pra feira, comprava tudo. Quando dava 3 horas da tarde, a gente voltava. 3 horas da tarde. E a avó não vendia nada na feira? Não levava nada pra vender? Não. Tudo que ela vendia lá onde, na fazenda. Então, tomate. Eu... Aí ela plantava alguma coisa? Sim, ela tinha plantação. Tinha plantação. Minha avó tinha uma horta muito grande.
Tinha todos os tipos de tempero ali, todos os tipos de remédio. Ela tinha. E aqueles tomates de quilo. Tomatão mesmo. Sim. Sabe aqueles tomates de quilo? O tomate que parece um pouco isso aí, né? Sim, então, meio... sim. Aquele tomate de quilo. Ele é desse tamanho? Era grande aquele tomate de quilo. Senhor! Aí, quando... eu lembro que quando tava assim, já tava ficando grande, minha avó começava a escorar, a amarrar. É, tem que escorar, porque senão arrebenta. Pegava, né? E amarrava assim, né? Pra os galhos não quebrar. Entendeu? Os galhos não quebrar. Aí, aqueles tomates amadureciam tudo, chegava aquele pessoal lá, né? Aquelas pessoas, compravam muita verdura. Naturalmente o pessoal não ligava tanto pela verdura, mas sim pelos remédios que ela tinha na horta. Você lembra se ela usava algum tipo de... Ela fazia adubo, muita, né? Temperada. Ah, tá. Fazia muita temperada com água da levante, poejo, losna. A temperada, qual que é a diferença do lambedor? E da garrafada? Não, é diferente. Porque assim, ela pegava todas essas folhas, ela colocava dentro da garrafa e ali ela enterrava. Ah, é? Ela tinha um canteiro assim. Com água ou com pinga? Não, com pinga. Com essa pinga. É a temperada. É a temperada. Ah. Aí, quando estava mais ou menos com 7 dias por aí ela tirava aquela temperada dali, aquele litro, que era bastante, deixava tudo no quarto dela, né, no quartinho que ela tinha reservado. Tinha, peraí, nesse quarto tinha santo, imagem, alguma coisa? Não. Não. Era só um depósito mesmo. Só um depósitozinho. Porque quando as mulheres ganhavam neném... Ah, temperada de parida, então, era esse? É, era um calezinho. Não era uma xerica não, viu? É. Era um calezinho, aqueles calezinhos desse tamanho. Na hora do almoço, um pouquinho antes do horário de almoço pra tomar. Ela falava que era muito bom, né? Muito bom, porque a mulher tava de dieta, né? Tava de resguardo pra limpar. É pra limpar tudo, né? Pra limpar tudo. Agora, né? É claro que a Neia experimentou, né? Ah, óbvio, né? É, que gosto que tem, né? Não, é muito gostosa. É. Nossa. Docinha. E assim, não é docinha. Não pode colocar muito açúcar. Eu lembro que minha avó colocava menos de uma colherzinha dessa, assim, ó. Em cada litro. Entendeu? Não de pode... açúcar? Sim. Ah, nada. Era muito pouco, então. É pouco, porque ela falava assim que a suor era pra curtir. E se colocasse muito açúcar... Podia estragar até. Podia estragar. Então, tudo ela tinha assim, tudo na época da lua, fazer tal coisa, ia plantar, tudo na época da lua. Então, a primeira coisa dessa temperada era enterro, ela ficava enterrada. Ela colocava todas as folhas, preparava ela e enterrava ela. O enterro. Não, enterro da temperada. Mas a primeira coisa devia ser respeitar a lua, o dia, tem isso também, né? Tem isso tudo. Você lembra quais eram as plantas que ia nessa temperada de parida, não? Era losna. Arruda? Arruda, poejo. Poejo. Água da levante. Não ia aquela cebola roxa? Não. Não? Não. E a outra folha, só que eu não me lembro. Eu sei que ia essas folhas aí, mas faltou uma que eu não me lembro. Poejo e a levante? Água da levante, losna, poejo. Mas peraí, por que água do levante? Não era o levante, a planta mesmo? Não, é porque a gente chama água do levante. Ah, é o nome. É o nome que você chama daquela planta. Sim. É um hortelã mais fraquinho, né? É, o hortelã mais fraquinho. Ah, é isso mesmo, né? Tá. Entendeu? Então ela fazia tudo aquilo ali, preparava e colocava lá, que era pra dar a data certa. A rolha, o que ela botava na garrafa? Ela colocava aquela... Essas arrolhas normal que a gente usa. Arrolha normal, de cortiça. E depois amarrava com um paninho. Colocava aqui, ó. Normalmente tá aqui. Aí colocava cera? Não, ou... colocava um paninho aqui, amarrava com uma fitinha, né? Amarrava com uma fitinha e enterrava. Quando dava num prazo certo, ele ia lá e tirava. Já tava tudo preparado. E ela tirava cedo. Não era meu dia, nem de tarde, não. Era cedo. Porque ela levantava muito cedo. 6 horas da manhã ela já estava no quintal, rezando, fazia oração lá dentro, vinha para cá, rezava, olhava, porque ela tinha muita criação, pato, peru, muita galinha. Então ela rezava, então a peste ela não pegava nas galinhas. É? Sim. Defendia as galinhas, com a oração. As galinhas não ficavam doentes, porque ela rezava todas as galinhas. Sua avó era alfabetizada, não? Ela sabia ler e escrever? Não, minha avó não sabia nem ler nem escrever. E você foi na escola? Sim. Lá? Lá. Eu estudei muito pouco, né? Que eu ia pra escola, achava lá, eu arrumava logo uma briga com as criançadas. Eita! É, igual Alexandrina. Arrumava logo uma briga, pulava o muro. Nem muro tinha naquela época. Igualzinha, Alexandrina. Nem muro tinha naquela época. Não tinha nem muro. Era um negócio lá que a gente pulava e a gente ia embora. Aí o pessoal falava,
Dona Galdina, mas aneja a ideia, porque lá na Bahia, os moradores mais antigos me conhecem com o meu nome. É. Tipo, lá no 180, eu tenho muito sonho de ir lá. É? De voltar lá? Sim. Por quê? Porque lá tem gente que tá com 120 anos. Oxi, e me conhece. 120? A irmã do meu pai morreu com 120 anos agora. Caramba. Tem 2 anos que ela morreu. Olha. Entendeu? E aí você quer rever elas, essas pessoas. Sim. E aí, assim, essas pessoas que moram na fazenda onde eu fui praticamente crescida, depois de sair de lá, vindo pra cidade, então lá eu tenho uma lembrança de muita gente. E gente que tá lá, que às vezes meu tio passa por lá e pergunta, fala, nossa, como eu queria tanto ver ela. Então eu falo assim, eu ainda vou na Bahia, que é pra mim lá nessa fazenda. Tem Irene, tem seu Maneave, tem seu Procopio. Esse seu Procopio deve estar com 115 anos por aí. Meu Deus do céu. Né, você não vai por quê? Porque é tempo, dinheiro? Dinheiro e não tem condições. Entendeu? Porque foi, a luta minha foi muito grande. Então eu vim da Bahia pra cá pra mim trabalhar. Aí depois eu tive meus filhos. Aí os filhos eram pequenos, nunca pôde ir. E o tempo foi passando, sabe? O tempo foi passando. Mas você já voltou pra lá alguma vez? Não. Pra Bahia não? Não. Mas então esse Dendê que você... Nossa, lá na cidade mesmo. Ah, na cidade mesmo não. Eu fui em outro lugar. De outro lugar, eu fui, tá? Em outro lugar, entendeu? Tá certo. Eu fui no sul da Bahia. Eu fiquei lá 15 dias só. Mas foi assim, eu fui por precisão, uma coisa rápida. E entendeu? Já voltou. E já voltei. Porque ainda eu tava trabalhando ainda, né? Então foi uma coisa assim, necessária, necessidade mesmo que eu tive. Sim. Que ir. Entendeu? Mas assim, na minha cidade, nessa fazenda, é um sonho. É. Eu sei que quando eu chegar lá, todo mundo vai estar lá me esperando. Tenho certeza, porque o pessoal pergunta muito. Nossa, a Déia foi embora, nunca mais voltou, entendeu? Então, é um sonho. E a Irene falou, antes de eu morrer, eu quero ver ela de novo aqui, pra hoje eu saber que hoje ela tem a casa dela, é uma mulherona hoje, entendeu? Porque eu vi muito, quando eu saí de lá, nossa, eu vim morar na cidade, em Ubatã. Então, que era cidade grande, não, né? Não, a cidade de Ubatã é uma cidade pequena. Não é uma cidade muito grande, né? Assim como Ilhéus, Itabuna, Salvador. Uhum. É uma cidade que vai bastante turista, mas lá não tem praia. Nessa cidade não tem praia. É uma cidade assim, é uma cidade gostosa, que você pode andar à vontade. Só que é uma cidade que não tem muito aquele... O que tem em Itabuna e Ilhéus... Não tem atrativo turístico. Não tem. Entendeu? E é assim. Ô Neia, a gente fugiu do assunto da sua avó. É, você falou de benzer a espinhela caída, né? Sim, sim. Quais as outras coisas que ela benzia, você lembra? Ela benzia de dor de cabeça, ela benzia se uma pessoa se cortasse aqui, aí ela benzia, aquele sangue parava. Uhum. Aquele sangue parava, que essa reza o nego sabe, eu não sei, eu não consegui aprender. Não conseguiu? Não, eu sei de muita reza, só que eu não consegui aprender. Ela reza, a reza do São Jorge Guerreiro. A reza do São Jorge Guerreiro. Então toda essa reza minha avó tinha um catecismo. Esse catecismo está em São Paulo. Ela tinha um catecismo pequenininho. Então aquele catecismo ali tem toda a reza que você imaginar. Tem reza de você se defender, tem reza, todos os tipos de reza. E para cada situação. Sim, é uma reza. Diferente. Diferente. E as rezas são só católica ou tem outros tipos de reza também? Não entendi. As rezas são só para Jesus, sim, santo? Sim, sim. Não tem para orixá, não? Não, a não. Minha avó não tinha. Tipo não. Assim, ela dava festa de Corme Damião. Ah. Que eu também dou festa de Corme Damião. É mesmo? Sim. E assim, ela dava festa de Corme Damião, toda aquela data, né? Dia 7 de setembro, ela tinha aquele compromisso. O dela era 7 de setembro? 7 de setembro. Eu dou dia 27. Uhum. Entendeu? Tipo, ano passado eu dei, Corme Damião. E aí, você chama as crianças, tudo? Sim, chama as crianças, faço bolo, põe as crianças sentadas em volta, põe o Corme Damião, coloca a vela, põe os pratinhos de comida deles. É 7 crianças que você senta, não? Sim. São 7, né? São 7. Primeiro dá para as crianças. Primeiro dá para as crianças. Primeiro tira o do santo. Do santo. De Corme Damião. Que são bolo, um calizinho de vinho. De vinho? Sim, calizinho de vinho. Aí depois você dá,
oferece, manda as crianças lavar a mão, aí você oferece a promessa que você fez, o pedido que você fez, você está alcançando. Alcançando, mas você fala em voz alta o pedido ou não precisa falar? Não, se a pessoa, tipo, se eu falo comigo. Fala com você. Comigo, entendeu? Música, bota música, tamborzinho, não. Nada. Não. Vó não cantava também, nada? Não. A sua avó também não fazia nada disso? Só dava festa? Só dava festa. Entendeu? Uhum. Ela só dava festa. E assim, uma vez por ano, ela dava caruru. Não nesse dia? Não. Aí já é outro. Ela dava caruru com galinhada. Olha. Entendeu? Aí poderia criança comer, poderia adulto. Era uma promessa que ela tinha. Sim. Uma promessa que ela tinha, né? Você não sabe pra que era. Então ela dava aquele... Essa promessa foi para que eu sarasse, para que eu vingasse, né? No caso, né? E hoje eu fui, como ela me criou, então para que eu melhorasse daquela situação que eu fiquei. Eu era muito doentinha, muito doente, muito doente, doente, doente. Até e que... as pessoas hoje, por isso que essas pessoas mais velhas que eu tô falando que eu tenho vontade de ir lá, me vê. Porque ele nem acredita. É. O meu tio conta, né? Meu tio ficou comigo aqui em São Paulo. Aí conta pra eles. Eles falam, nossa, mas será que é a mesma? Porque elas estão tudo de idade. Ah, mas um dia ela vai vir aqui, eu vou ver. E eu vou sim, um dia eu vou. Eu tenho fé e esperança. Vai sim. Entendeu? Eu vou sim. E Neia, você segue a promessa da sua avó? Sim. Assim, eu sigo toda a minha religião, sim. Entendeu? Pera, mas qual é a sua religião? Eu? É. Eu sou espírita. Ah, então, mas a sua avó também era espírita? Não, assim, a religião que eu falo da minha avó, sim. Essas coisas aí, os né? Costumes, as promessas. É, as promessas. Sim. Mas essa promessa que você faz, você pegou da sua avó pediu que você continuasse? Sim, sim. Ah, ela sim, pediu sim, pra sim. Você. Entendeu? Então eu continuo, entendeu? Assim, eu vou no centro, entendeu? O centro não é aqui. Mas que é centro do que? Espírita. Que é? Bate tambor? Sim. Umbanda, então. Você chama de Umbanda? É, tem Umbanda. Tem Umbanda, o Candomblé, né? É sim, o mesmo centro tem todas as não. Coisas, né? Não? A Umbanda é um, o Candomblé é outro. Tipo, eu sou do Candomblé. Aqui em São José? Não. Não? Ah, não, onde é? José? Bahia. Por isso que eu falei pro senhor. Ah, por isso que você foi lá, você foi fazer obrigação, cumprir obrigação. Ah, você foi fazer obrigação. Sim, por isso que foi assim, foi 15 dias lá e rápido. Mas depois né, de, você... depois de eu fiz 49 anos. Sim. Depois desses anos todos, a primeira vez que eu fui na Mas Bahia. Mas escuta uma coisa, como que é se é na Bahia, como que você fazia as coisas daqui? Os seus rituais, as suas obrigações? Por causa da minha avó, porque aí eu já vim, já... Ah, você pegou dela? Sim. Mas então sua avó já tinha isso também? Sim. Isso aí já vem de herança, como diz a sim. História, né? Vem de herança. Então a herança, quem ficou? A Néa. Ah, agora eu tô entendendo. Mas como que você fica tanto tempo que você vai lá na Bahia, o centro que você frequenta? Sim. Aqui não tem nenhum lugar que você nenhum frequente. Nenhum te chamou, assim, o coração. Não, assim, eu vou assim, tipo, aqui no final da rua tem. Tem? Tem. Aqui é... Ele atende lá uma coisa simplesinha. Tipo assim, você me convida pra mim... Vamos supor, você me convida pra mim na sua casa. Eu vou lá na sua casa, tomo um café, bato um papo e vou embora. Aqui é a mesma coisa. Tipo, eu fui só uma vez aqui que eu fui com a minha filha, né? Que ela precisava de ir, né? Porque ela não se habituou lá na casa que eu frequento, né? E aí ela foi ali. Te deu aí, bem. Aí eu fui com ela. Mas assim, eu não tenho aquele compromisso. E ali é mais um atendimento. Não sim, tem atendimento. Não tem a gira, não tem, tem. O... Tem também? Tem. Tem. Joga búzio? Não sei se ele joga bicho. Não, mas como que a sua filha foi atendida? Que jeito? Ela foi atendida pelos preto velho, porque ela ah, tem... Ah, preto velho, tá. Ela tem 24 anos, minha filha. Ela tem os preto velho. Então isso aí ela já herdou de mim. Aham. Uhum. Ela já herdou de mim. Sim. Aí ela foi, né, e assim, eu não vou... Tipo assim, eu vou fazer... Faço uma visita. Agora pra ele chegar lá e falar assim, ó, eu quero que você jogue aqui pra mim, eu quero que passe um banho. Não. Não. Tudo eu É ligo. Bahia. Não, tudo eu ligo. Ah, você liga pra Bahia? Sim. Ah, eu ligo, falo com a pessoa. Ligo, falo com a pessoa, né? É o meu pai, ligo, falo com ele. Mas ele já era seu pai antes de você sair da Bahia? Quando você tava na Bahia ainda? Sim. Sim?
Ele já tá de idade, né? É, de idade já. É. Aí ele me atende, aí eu ligo pra ele, né? Falo, ó, é, tal coisa, assim. Ah, não, tá bom. E assim, eu sei as coisas que é pra me fazer, os banhos eu sei como é que eu faço, as coisas eu sei como é que eu faço, então... Mas quando você foi pra Bahia, você não foi iniciada lá, não, né? Você não ficou no Roncó, nada, né? Sim. Ah, então foi isso. Você foi pra ser iniciada? Sim. Ah, então você não tinha sido iniciada ainda, quando você foi pra ser. Sim. Eu achei que você já tinha vindo de lá iniciada, não. Não, eu fui, eu tava aqui, teve uma precisão, né, dele muito grande, e aí eu falei, meu Deus, o que é que eu faço agora? O que é que eu faço? Então foi a... Aí você foi. Falei, não, tem que fazer alguma coisa. Seu pai de santo te orientou direitinho. Sim. Aí a gente fomos lá rapidinho e a gente voltou. Fez o que tinha que fazer. E voltou. E vamos embora pra trás. Escuta, eu não queria interromper, mas o bolo. Eu acho que agora já foi. Agora já tá, né? Pelo tempo. Ah. É que o dia tá muito frio. Se bem que agora esquentou, tá engraçado. Ah, eu acho que tá frio ainda. Eu não sei, não. Não, ficou quente. Não sei se é a energia daqui do lugar, né? Às vezes é isso também. Não tá pronto ainda? É que a energia daqui é tão boa. É. Não tá pronto ainda? Não. Daqui mais um minutinho. É que a lei hoje tá muito fria. Eu acho, né? Choveu muito. Graças a Deus. Ah, graças a Deus choveu, né? Verdade, né? Que tava precisando, não tava? Tava. Tava muito seco o tempo, muito calorzão. Então... Entendeu? Pois é. Mas nem a sua avó, com todo esse conhecimento dela e esses rituais, ela não cantava? Que engraçado, né? Eu também imaginei que ela devia cantar. Não, não. Porque uma das coisas que eu acho mais linda, tanto no candomblé quanto na Umbanda, são as músicas. Ah, eu amo. E eu você adoro. Não canta? Ei, canta! Ah, tipo, lá também é Angola, então são duas linhas. Funciona as duas? Sim. E assim, mas é gostoso, entendeu? As pessoas se sentem bem, entendeu? É assim. Ô Né, eu tô vendo você colocar rapadura aí e me lembrei de perguntar da sua saúde. Como é que ela é? Porque acho que você não tem problema de diabetes, nada. Não, não tem problema não, graças a Deus. Não tem problema de pressão, não tem problema de diabetes, não tem problema de nada. Nada, nada. Remédio só de mato aí, só quando precisa. Um chazinho ali que eu tomo, capim santo. Sim, não é o que? Pra quando tá muito nervosa, pra dormir? Não, não. É tipo assim, com esse maldito vírus que tá aí, é bom você tomar assim um chazinho de capim santo com gengibre à noite. Gengibre é bom. É, colocar... Açafrão. Colocar... cortar um alho fininho, colocar dentro da garrafa de água, pôr na geladeira pra tomar. Então tudo isso. É. Mas isso é a química do remédio ou é a energia da planta? A energia da planta, é. É bom, entendeu? Protege. Protege sim. A gente tá no meio desse povão aí, entendeu? Aqui não tem perigo, porque aqui, ó... É aberto, né? Tudo aberto, entendeu? Não vem assim aquela... Não tem aquela muvuca de gente, entendeu? Então aqui não tem medo. Não faz medo nenhum. Graças a Deus, quem protege a gente é Deus. Graças a Deus. Né? Deus com protege certeza. A gente, né? Com certeza. Voltando na avó, você falou duas coisas, né? Quando alguém se picava de escorpião, cobra, aranha, o que que fazia? Ah, minha avó fazia lá um pozinho. Pozinho? Eu lembro que a minha tia, ela foi picada de aranha. Uhum. E aí minha avó fez um pozinho lá, com fumo. Fumo. Enfim, mas aí torrava na frigideira, no fogão de lenha, e ela colocava outras coisas lá, mas eu não me lembro. Uhum. Que às vezes nem tudo ela deixava a gente ver. Não, não pode, já aprender agora não. Pode. Ah, não é agora? Agora não. É, não pode aprender agora não. Vocês são muito criança ainda. Tá. Entendeu? Então a gente ficava com aquela curiosidade. É tanto que quando ela falava assim, quando eu morrer, eu não vou dar trabalho pra ninguém, não vou ter trabalho, ninguém vai ter trabalho comigo. A única coisa que você não ter trabalho comigo só é de comprar o caixão. Mas ela fez a nágua dela, fez o véu dela. Ela se preparou. Ela sabia que ela ia morrer. Sim, ela sabia. Eu acho. E ela fez tudo e ela tinha uma malinha. Porque lá na Bahia o pessoal usa muito aquelas malinhas, né? Aí ela colocou tudo ali. Os papelão duro, essa? Aí quando foi um dia eu falei, mal engraçado. Minha mãe tudo guarda essa malinha.
Aí eu fiquei escondida debaixo da cama. Ainda nada. Entrei debaixo da cama, fiquei escondida. Aí ela abriu aquela malinha, colocou tudo lá. A meia, colocou tudo, depois ela fechou e guardou. Aí eu vi onde ela guardou a chave. Porque ela guardava a chave, amarrava aqui no sutiã. Nesse dia ela não, deixou a chave lá, guardou. Quando ela saiu, ela foi pra horta, eu entrei, saí debaixo da cama, fui lá abrir, olhei tudo. Aí você entendeu o que que era? Aí eu entendi o porquê que ela tinha tão segredo com aquela mala. Era as mortalhas dela, isso. Né? Sim, tinha o rosário, o pessoal fala, né? O rosário, que eu tenho ele aí também. Eu tenho um. Aquele grandão assim, aí coloca lá no. Quando a pessoa morre, coloca lá no cruzeiro. Lá na Bahia chama cruzeiro. Aí ela. Eu falei, ah, então agora eu entendi. Porque até minha mãe. Isso ela tinha. Sim, tinha a roupa, tudo, o tudo, rosário. Tudo, tudo na água, o véu, tudo. A nave, o pessoal usa muita água na Bahia. É. Tudo isso ela tinha. Eu falei, engraçado. Descobri, fiquei na minha. Quando foi um dia, eu falei, mãe, e tudo só guarda aquela mala? Nada não, minha filha. Nada não. Porque se ela fosse aqui no banheiro, eu ficava aqui em pé na porta. E nós duas éramos muito amigas. Tanto. É. Aí, quando foi um dia, ela me contou. E duas tias que eu tenho, as duas que vêm aqui, ela tem vestido também. E ela falou, né, quando eu morrer você vai vestir. É tudo essa cor, o vestido das duas. Ah, é? É. Das duas. Da tia Rosa. É irmã da sua avó? É. É tia Rosa e tia Bela. É um costume da família da, sim, da sua avó. Sim, elas têm. Inclusive, quando ela teve aqui um final de semana, tem uns 15 dias atrás, ela até contou pra Isabela e falou pra Isabela que vai vestir a né. Então, tipo assim, eu já tenho esse compromisso? A sua tia morta. As duas? As duas. Aí ela falou assim, né, deixa eu te perguntar uma coisa. Porque como eu trabalhei muito no hospital, então ela tem mais já ou menos. Aí ela pegou e falou assim, né, quando a gente morre a gente vai de calcinha? Eu falei, lógico, né, Diego, só não cai pra nada, né? Falei pra ela, vai de calcinha, vai de meia, vai de tudo. Vai de tudo. Eu falei, a sua irmã não morreu, eu não tive que ir lá vestir ela? Tem 2 anos que minha tia morreu, a irmã dela, em São Paulo. E eu tive que vestir ela. Então eu falei, tia, funciona assim, se a senhora já tem os vestidos, então compra as calcinhas novas. Ela falou, nossa, amanhã mesmo eu vou lá no calçadão comprar. Jesus! É, muito engraçado. E você pensa nisso também, né? Uh-uh. De ter a sua malinha? Uh-uh. É que tá longe ainda dela, por isso que ela não pensa. Tá muito longe, né? Gente, eu nunca escutei isso. Vou demorar muito. Jesus! Muito. Eu acho muito legal quando a pessoa sabe que vai morrer. Ela te falou uns dias antes? A minha avó? É. Ou ela não, como que ela avisou a você? Minha avó, todo ano era pra Bom Jesus da Lapa. Uhum. Não é perto não, né? Não, é longe. É longe. Dia 17 de agosto. Dia 17 de agosto, chegava os caminhão, chama Rumaria. Rumaria. Aquele monte de caminhão. Ia de caminhão? Na frente da porta. Ah. Todo mundo, os caminhões já vinham de outros lugares, de outras fazendas, de outras recolhendo cidades. Recolhendo pessoas. Recolhendo e parava em frente à casa da minha mãe, na cidade, em Ubatã. Todo mundo rezando. Muita reza. Aí a minha mãe ali já tava tudo pronto, entrava no caminhão, subia no caminhão e ia. E aí levava chegava, o quê? Uma trouxa de roupa? Levava bastante comida. Roupa. Comida, muita bolsa. Chegava lá no Bom Jesus, tem uma pedra. Nem todo mundo pode entrar nessa pedra. É? Lá tem muita pedra, né? É tipo uma caverna. É, caverna, é. Batia lá no sino. O sino... Ela falava, ó, o ano que vem, comadre, que era a comadre dela que morava, que era a vizinha. Ó, comadre, bati e respondeu, o ano que vem eu volto. Ah, já sabia se ia voltar ou não. Sim. Se não fosse voltar, tava aí, naquele todo tempo. Ano, todo meu ano, todo Deus. Ano. Quando chegou naquele ano que ela chegou lá, e quando ela ia, ela batia lá, cada uma batida era o nome de todos os netos e de todos os filhos. Nossa, então ela perguntava de todos. Sim. Ah. Então ela teve, a minha avó teve 3 mulheres e 3 homens, de novo. Comadre, o ano que vem eu não volto. A comadre respondeu pra ela, nossa comadre, besteira. Ela... Não. Quando foi no próximo ano, ela não foi. Ela morreu 2 semanas antes. 2 semanas antes? Sim. Nossa, até arrepiei. E aí ela foi e falou pra comadre. Falou, ó, comadre, a senhora vai vir 3 anos.
Depois de 3 anos ela não vem mais. Ah, mas dela também morreu. Ainda dava esse tempo, sim, assim. Sim. Então a minha avó era muito sabida. É. Era muito sabida, ó. Se ela olhasse pra você, ó, ela falava, ó, cabelo, tal dia vai acontecer qualquer coisa. Ou de bom ou de ruim. É, você também tem alguma coisa. Quando a minha avó faleceu, eu tava morando, eu trabalhava na esplanada do sol ali. A avó faleceu, ela veio pra cá também? Não, ela nunca veio. Ficou lá. Ficou na Bahia, em Ubatã. Quando minha avó faleceu, era 10 para meu dia. Veio um passarinho, bateu na janela do meu serviço, onde eu tava fazendo a comida. Aí eu olhei aquele passarinho, o passarinho foi embora. Sabe onde eu morava? Com quem? Eu morava na casa do negro, aqui antes do Taquari, na, sim, fazenda Dona Cida, onde meu pai plantou e foi, ficou 10 anos trabalhando com ele. Seu pai veio pra cá então? Meu pai mora aqui. Seu pai tá vivo? Tá. Aí, quando eu cheguei de tarde, peguei, na época não tinha Taquari, tinha Monteiro direto. Sim, o ônibus não ia até Taquari, é. Era Monteiro. Aí eu peguei e falei assim, quando eu cheguei em casa, eu falei, nossa, nego, hoje, meu dia, um negócio tão estranho, eu acho que aconteceu alguma coisa. Aí o nego falou, o quê, né? Eu falei assim, vamos esperar. Aí quando foi no outro dia de tarde, o meu irmão de São Paulo veio aqui na casa do nego, que é onde o Taquari, que o nego morava antes, e falou assim, na hora que meu irmão, eu desci do ônibus, no outro dia, que meu irmão foi subindo com o carro assim, tava muito chovendo como tá hoje, o carro atolou um pouquinho. Aí eu falei assim, olhei pra ele e falei, ah, pois é, Dani, nem precisava você ter vindo. Ele falou, por quê? Eu falei, porque eu já sei que a avó morreu. Porque eu chamava ela de mãe. E meus irmãos chamaram ela de vó. Eu falei, eu sei que a mãe morreu. Ele falou, é, realmente morreu. E eu tô indo amanhã de avião. Só que eu não pude ir. Eu falei, bom, eu queria ter ido quando ela tivesse viva. Agora que ela já morreu. É, tanto quando ele chegou lá, ele foi de avião, quando ele chegou lá, tinha acabado de enterrar ele. Será que ela sabia que não ia te ver mais quando, sim, você foi embora? Sim. Ela sabia. De uma coisa assim, eu falei pra ela, eu falei, mãe, quando eu saí faltando uns 15 dias pro Natal. Eu falei pra ela. Ela chorou muito, né? Eu falei pra ela, de uma coisa a senhora pode ter certeza. Que eu nunca vou dar trabalho, nunca vou dar desgosto pra senhora. Nunca vou me meter com nada de errado, nunca vou me envolver com bandido. Nunca vou ser uma pessoa do mal. Do jeito que a senhora me criou aqui, eu vou seguir minha vida. E tô aí. Segui minha vida. Você era solteira quando você saiu de lá, né? Sim. Quando eu saí de lá, eu fiz 15 anos. Os irmãos que ia chamar você para vir para São Paulo, não? Não. Não. Você... Os meus irmãos veio para aqui e lá no Rio... Ah, você foi pro Rio, né? Eu fui pro Rio primeiro, eu vim da Bahia e fui pro Rio. E 15 anos. Fui trabalhar na casa da Dona Maria Tereza. Então, mas o que moveu você a querer sair da Bahia? Ah, porque ali não é um lugar que não dava pra mim. Não tinha futuro? Não tinha futuro, é uma cidade muito pequena, não tem recurso, entendeu? Você tem que estar trabalhando lá dentro da roça. Você tinha sonhos? Um sonho? Quais eram? Como eu tenho até hoje. É isso que eu quero saber, quando você tava lá morando com a sua avó, né? O que você imaginava para a sua vida? Eu vim para uma cidade grande, trabalhar, que meu sonho era ter dinheiro. Nossa, meu sonho era ter dinheiro. Ai, vou para uma cidade grande, vou ganhar muito dinheiro, vou comprar muitas roupas para mim, vou comprar muitas coisas que eu quero, que eu gosto, entendeu? E mais para frente, eu vou pegar e vou dar alguma coisa para minha mãe, para ela nunca ter aquele desgosto de mim. Só que aí, lá vai o que fazia? Juntava assim, recebia dinheiro, juntava assim uma caixa, aí mandava leite ninho, mandava um monte de coisa. Nescau, aquela lata de Nescau de antigamente, que hoje nem existe mais aquela lata, né? É. Hoje existe mais aquele outro tipo de Nescau lá, não tem aquela lata. Era aquela lata mais baixinha, né? É, a lata baixinha. Aí fazia assim, ó, ia no correio e mandava pra minha mãe. Você mandava leite ninho e Nescau pra sua avó? Porque não tinha lá isso. Porque achava que era maravilhoso você mandar pra sim, avó. Assim, eu achava assim, como eu vim pra cá e eu ganhava dinheiro, eu falava assim, bom, como ela ganha pouco, então eu mando. E todo mundo mandava aquele pouquinho de dinheiro ali pra ela. Então assim, era a minha felicidade, entendeu? Aí ela ia pra feira, ela comprava roupa. Quando eu chegava final de ano, meus irmãos iam pra lá, meus irmãos moravam aqui. Eu não tinha contato com ninguém aqui. Meus irmãos não tinham contato. Não? Não. Eu tive contato com todo mundo depois que eu vim
do Rio pra cá, mas não tinha contato com meus irmãos, com meu pai. Eu não tinha. Quer dizer que eu nunca tive muito contato com meu pai, na verdade. Sei. Entendeu? Porque como eu fui criada com a minha avó, poucas vezes eu andei na casa dele. Hoje eu vou porque hoje ele deu AVC. Então, de vez em quando eu vou, tipo, hoje mesmo eu vou pra lá, que, pra casa do meu irmão, que meu irmão mora lá da casa dele, entendeu? Mas eu nunca tive, assim, aquele contato... Muito íntimo, né? Muito íntimo com o meu pai. Por quê? Porque, assim, ele andava muito com a mulherada, entendeu? Então eu não... sozinho, né? É. Então eu não... A avó te criou em outro sistema, né? Minha avó me criou em outro sistema. Ele ia pra... Meu pai ia pra... Pegava os cavalos, porque ele sempre trabalhou no campo, ele pegava os cavalos no final de semana, ia pra cidade vender farinha, deixava com daqui lá, tudo marcadinho, pro meus irmãos trabalhar. Esse, o nego era o mais velho, então o nego tinha que ser responsável por todos. É, aquele nego ali é história. Então ele dava tarefa, né, pros seus... Ele praticamente criou o meu pai. O meu pai saía e falava assim, ó, do menor ao maior. E ele sempre foi autoritário. A minha família é autoritária, assim. Meus irmãos, meu sobrinho pequeno. O nego é também? Sim. É? Ele parece tão humilde. É bem humilde, mas ele é autoritário. A mesma coisa, eu chego na casa da minha filha aqui no Interal, eu falo pra ela, tem duas negras. Não faz isso. Não chora. Vai sentar aqui e ficar aqui. Porque foi assim que eu criei meus filhos. Quantos filhos você tem? Eu tenho um em São Paulo, são três. São três. Tive quatro, mas um morreu. Ah. Tudo no hospital, né? O primeiro foi parteira. Ah, foi? Sim. O meu primeiro filho foi parteira. Na Bahia. Ah, você teve um filho na Bahia? Sim. Então você teve um filho com 15 anos. O meu filho mais velho, eu tive na Bahia. Quando a minha avó foi buscar a parteira. Quando chegou? Quando chegou, ele já tinha até nascido. Ai, meu Deus. Se hoje você estivesse vivo, ele estaria com 33 anos. Foi esse filho, então, que você perdeu? Uhum. Mas ele morreu criança? Não, ele morreu aqui. Ele veio pra aqui. Ah. Ele morreu em São Paulo. Ah, jovem, né? Morreu muito novinho. Entendeu? E eu tive esse daí, eu tive lá na Bahia de parteira. E assim, você... A minha tia teve muitos filhos. Foi 14 filhos, tudo de parteira. E tudo eu acompanhei, porque eu também ficava na casa da minha avó e ficava na casa dela. Ah, então você via, eu quero saber esse esquema aí, que eu adoro saber como que é. Fazia resguardo, fazia dieta? Sim, fazia dieta. Quantos dias? Eu mesmo, quando eu tive o meu filho com parteira, antes do neném nascer, eu tomei muito ovo. Minha mãe ia lá... Ovo de pata, não? Antes de nascer? Gemada. No trabalho de parto? Morno. Jogava ali, ó. Morno, aí minha avó quebrava aqui, ó. Colocar um salzinho. Um monte de tempero, esse tempero forte. É. Aí, toma. Ai, meu Deus do céu. Mas é no trabalho de parto? Não, é antes, antes, né? Bem antes. Pra fortalecer, acho que é a mulher, né? Pra ela ficar com... Aí, toma. Nossa Senhora. Que essa é por muito isso ruim. Que eu não suporto ovo. É mesmo? É muito difícil comer ovo. De jeito nenhum. Não, eu como, mas é muito difícil. E aí, nem cozido, frito, nada. E aí eu tive. Aí eu tive meu filho com a parteira. Tudo preparado ali. A placenta não saía. Aí eu ganhei ele, era 11 horas da manhã. Fiquei até 5 horas da tarde com a placenta pra dentro, porque não conseguia. E as parteiras tentando tirar? E as parteiras tentando tirar. Com benzimento, remédio? Eu sei quem é ela. Ela tá viva. Ela é viva. É? Uhum. Caramba. Hoje ela mora no, em Birataia. Você tem vontade de ver ela também? Tentando tirar, depois me leva pro hospital. Vou chegar no hospital, o médico chegou lá só. Aí eu voltei. Quando eu voltei, eu falei assim pro meu irmão. Ah, eu tô com tanta vontade de tomar um suco. Bem gelado. Menina do céu, tomei esse suco gelado. Quase morri. Porque eu tava de resguardo, tomei aquele suco gelado. Quase morri. Aí me deu muita febre, a minha avó fez muito remédio, aí melhorei. Aí depois teve a minha tia que teve neném em casa, que é essa veinha, que ela só tem um filho. Aí, parteira. Aí depois foi a filha da minha avó, que é a minha tia, que morreu o ano passado, em São Paulo. Morreu por causa da cirurgia que o médico fez errado. Aí, 14 filhos, tudo parteira. E tudo, eu tava ali junto com ela. Tudo. Umbigo, o que que fazia? Guardava.
Da onde? Guardava... Caixa de fósforo? Caixa de fósforo. Mas pra fazer o que depois? Porque se a criança passasse mal alguma coisa, torrar e dar pra criança beber. Olha. É, torrava e dava pra criança beber. Quer dar uma parada? Pode dar. Ah, o bolo, tô falando. Não. Agora foi. Agora foi. Não? É porque ele quer esperar você acabar de contar. Ó, dá uma olhada ali pra mim, por favor. Pois é, aí tem aqui. Quer andar pra aí? Vamos lá. As casas dos meus cachorros. Olha lá. O que é isso aí? É uma arquibancada aqui? O que é esse negócio aqui? É uma arquibancada? Dá pra sentar aí, né? Não, dá pra sentar aqui muito mais. Dá. Aqui. É aqui que eu me escondo. Aqui é a casinha dos cachorros. É, aqui é a casinha dos cachorros. Dog lar. Chique, né? Ó. Chique, cobertor. Né, Felipe? Como é Felipe e Augusto. Nossa, eles são quase, gente, né? Aqui, olha lá, ó. Olha lá. Ó, Felipe e Augusto. Os dois é gente. Aqui. Aqui é seu cafofo. Meu cafofo. Uhum. Entendeu? Meu já gostei da lâmpada. Como fala, a velhinha acesa ali em cima. Sim, sim. Meu cafofo. Aqui. Quartinho. É. Corinthians Futebol Clube. Aqui é outro quarto. O quarto aqui é de hóspedes, né? Quando o pessoal chega, né? Quiser vir pra cá, viu? Já tem lugar? Ó, pode se hospedar aqui. Entendeu? Pode se hospedar aqui, ó. Olha que maravilha. Entendeu? Uma camona, é do jeito que eu gosto, então. Pois é, quando querer me se hospedar... Muito obrigado. Viu? Quando querer me se hospedar... Casinha de boneca, a cama é mais linda. Quando querer se hospedar, fica à vontade. Mas ela já convidou, a cama é de casal, dá pra ficar. Oh, que beleza. Meu altarzinho. Altarzinho. Mas e sim, você não tem as coisas da sua religião, não? Não. Não. Por quê? Porque assim, as coisas da minha religião, eu só vou ter tudo assentado, tudo bonitinho, quando eu tiver minha casa. Ah! Entendeu? Porque assim... Você vai ter sua casa, então? Sim, se Deus quiser. Mas vai ser aqui ou vai ser na Bahia? Não, aqui. Vai ser aqui. O meu sonho é achar a casinha. Uhum. Né? Porque aí... Porque assim, quando você mora em outra propriedade, que não seja sua, então você não pode ter assentamento na sua casa. Sei. Ah, eu conheci essa aqui cara. Sim. Mas assim, um assentamento assim, de orixá, ele não pode ser sentado... É, no lugar que você vai sair depois. Porque, tipo assim, eu tô aqui, daqui a pouco eu compro um lugarzinho pra mim e eu saio. Então, vai ficar aqui? Não pode. Tá certo. A mesma coisa quando você tem um terreiro. Você tem um terreiro. Todos os orixás ali. E aí, vamos supor, você morre. Se tiver alguém pra tocar em frente, continue. Se não tiver... O que que faz? A pessoa... Quem for... tiver um pai pequeno, uma mãe pequena, entendeu? Tem que tirar dali e ir embora. Se a pessoa não for tocar mais, não ter filhos, tipo... Eu só tenho três filhos, mas só uma, que é a caçula... Tá seguindo. Que tá seguindo. Sim. Ela tem orixá, ele desce, você pedir pra ela descer, ela desce. Uhum. Ela vem em terra, então essas coisas. Poxa, que linda. Ela tem 24 anos, a Lene. Ah, que linda! 24 anos. Entendeu? Você viu o palácio dos cachorros? Eu vi, do jeito que você adora. Ela adora cachorro. É? Cachorro pra ela também é igual a gente. Aí, vamos lá embaixo. Você viu o nome dos cachorros dela? É Felipe e Augusto. Ah, é, as galinhas, a Madalena. Olha lá, aquela ali chama Helena. Aham. Uh-huh. Viu? É. Quer mostrar as plantas agora ou não? Vamos lá. Eu vou tocar saco, eu tô com frio. Madalena. E o galo, como é que chama? Ah, o galo eu não pus nome dele não, tá esquecido. O galo você não põe nome? Não. Só tem nome as mulheres? Não, eu não lembro. Não lembro. Ah, você não lembra? Ah, pé de café. Não lembro o nome do galo. Como é que é o nome? É Noronha. Noronha. Cadê os pés de café? Ali. Ah, tá ali. Aí ele deu flor agora, né? Sei não. Ou vai dar ainda? É que já recolhi, que é aquele lá. Uhum. Né? Já recolhi. Não, ele vai dar flor agora. Sim, agora vai dar flor. É, ele dá flor em setembro, é isso mesmo. Sim.
Aí, ó, são dois. Esse aqui três, é os pés de café. Viu? É porque você não recolheu, senão teria dado mais café, né? Sim, teria dado mais. Teria dado mais. Bastante. Você só lembrou de... carregou bem. Carregou bem. E você que cuida de todas essas plantas aqui? É, eu que cuido dessas plantas. Olha que banquinho. Ah, senta um pouquinho ali naquele banco, eu quero fazer uma foto sua ali. Nossa, vai ficar muito chique. Vai ficar lindo aqui, ó. Olha só. Acho que é melhor tirar o avental. Pode tirar, pra ficar mais linda. Olha aí. Fica muito lindo. Tem uma hortinha ali embaixo também, né? Não, tô preparando a horta. Tá, mas já até os canteiros já tá pronto, né? Quer aparecer lá? Ó? É Felipe esse? Augusto! Augusto. Vai, mamãe. Augusto tá chique. Vem aqui, olha Augusto. Lá. Olha lá, vai com mamãe. Ai, meu Deus. Já ficou bonito, já. Já ficou bonito. Pronto, foi os Beleza. Dois. Beleza. Um só, não. Ah, não pode ser só um, né? Ciúme. Aí, ciúme. Aí. Ah, ele... é, meus bonequinhos. Eles são irmãos, não são? Sim, são irmãos. É que o carro passou ali, jogaram eles na rua e eu peguei. Você já pegou? Sim. E aí, você quer mostrar os remédios? Vamos lá. Vamos. E esse rio, você nunca pescou nele? Sempre eu pesco. É? Sim. De vara? Sim, tem peixe. Tem peixe? Tem que peixe que você pega aí? Ah, eu peguei ali umas piabinhas. Piaba. Tem bag. Bag. É, bag sempre tem rio, né? Uhum. Eu não tô vendo remédio aqui não ainda. Não tá vendo remédio não? Ah, não, a gente passou aqui, ó. A gente acabou de passar. Aqui é capim-santo. Capim-santo. A vacideira, porque eu conheço por esse nome, né? Isso, é. Aqui tem gente Alguns que conhece. Chama melissa. Melissa. É. Eu não conhecia a melissa, eu conheço essa daqui. E esse aqui é aquele boldinho? Essa aqui é a gramélia. Que é? Citronela. Ah, citronela, é. Citronela. Isso aqui é aquele boldo? Não, não, isso aqui não é boldo, isso aqui é uma não plantinha. Não é mesmo, não. É uma plantinha. É flor? É, florzinha. Tá, mas essa citronela e o capim-santo você usa pra quê? A citronela é pra colocar assim dentro do álcool, né? Uhum. Pra passar no corpo por causa de bicho, né? Isso, é. De bicho. E a outra é pra gente tomar como chá. Uhum. Tomar como chá. Esse aqui também, ó. Isso aqui é erva doce. Erva doce, tomar chá de erva doce. Sim. Entendeu? Pra que serve o chá de erva doce? Ah, serve pra dor no estômago, dor de barriga, essas coisas. Gases, entendeu? Né? É, gases. Aí, isso aqui é um pé de carambola. Carambola. Essa aqui, deixa eu lembrar. Agora, esse aqui? Não, isso aqui eu não lembro nenhum, não. Esse aqui eu também não vou saber o que é, não. Isso é longan. Longan? Longan. Longan. Primo da lixia. Primo da lixia, ah, nunca vi. Lixia. Deve ser estrangeiro. Ah, aquela ali é aquela laranjinha miudinha. Ah, quincan. Quincan, esse aqui. Quincan. Escuta, mas eu tô sentindo falta do hortelã graúdo, fia. Como que uma baiana... Lá. Cadê? Tem? Tem. Ah, bom. Plantei. Não é possível, né, que não tenha. Então, assim, agora que eu tô preparando a horta, mas essa semana já tinha até bastante coisa plantada, mas aí, ó, vem a chuva. A chuva não deixa. Porque tem que preparar bem a terra, entendeu? Tem que preparar a terra. Essa aqui é aquela... Essa é a lixia. Essa é a lixia, é. A lixia. É. Caro, né? É uma benção. Ela é cara no final de ano. É, a fruta é cara. Pelo menos em São Paulo. Cara, não, é cara mesmo. É cara, né? Sim. Ainda essa aqui é maçã. Maçã. Será que vai dar aqui? Escuta, na Bahia, que fruta que tinha lá? Ah, na Bahia tem todos os tipos de fruta. Todos. Por exemplo. Lá tinha cajá na Bahia? No sul? Acho cajá, que não, né? Cajá, caju... É, tinha? Aquele... Ai... Siriguela. Ah, nossa! O que mais tem? O que mais tem. É. No sul é o que mais tem é siriguela. Mas jabuticaba não tinha lá. Não, lá tem fruta-pão. Fruta-pão. Conhece? Sim. Pois é, tem a fruta-pão. Quer dizer, eu conheço de ver a árvore, mas eu nunca comi fruta-pão. Nossa, aquilo ali é uma delícia. Ali dava sozinho, né, fruta-pão? É, fruta-pão é uma delícia. Você toma um café da manhã com fruta-pão, banana da terra. Como, o que que parece o gosto da fruta-pão? O gosto da fruta-pão, sabe o que parece? Parece com batata doce. Batata doce. Mas ele não é doce, né? A textura que parece, só? Não, é doce, sim. Ele é meio adocicado? É, adocicado. Sim. E no café da manhã, como, assa, faz alguma coisa assim ou come ela? Não, cozida. Cozida. Ah, cozinha. Sim. Ela parece um melão. Enorme, cara. Sim, ela é grande, ela assim, ó. Ela parece um melão. Sabe aquele melão pequeno? Melão japonês? Sim. É assim. Nossa, é uma delícia. Aqui na minha vizinha, eu vi o pé ali, eu pensei que era, mas não é. Não é. Nossa, não é. Aqui não tem. É parecido. Uma coisa que eu vi numa chácara sua. Que? Fofó. O fofó? Eu vi.
O que? O fofó é aquele que é oco por dentro? Isso, que eu falei, nossa, qual tanto que é, amor? Eu vou arrumar semente pra você falei, quando der. Falei, tanto... É o machiste de gringo, né? Ah, mas isso. É esse, né? Só, é, lá na Bahia eu conheço fofó. Então tem isso lá? Sim, aquilo ali é muito gostoso na carne, você encher né? Fazer ele recheado. É tudo de bom. Fofó. É, fofó. Nossa, tem que trazer pra ela fazer uma receita aqui pra nós ver. E aqui eu não tinha visto, eu vi outro no dia. Vídeo, não, não vi. Foi a Margarida que me deu semente, porque alguém deu pra ela, sim, e comecei a plantar, né? E eu carrego comigo agora a semente do fofó. Tá. Aí eu falei, nossa, que interessante. Você lembrou lá na Bahia tinha? Sim, lá na Bahia tem muita. Aí você faz recheado, tipo, pode, faz pimentão sim, recheado. Sim, realmente faz pimentão recheado, é. Ele é muito gostoso aquilo ali. Difícil. Você comer com um arrozinho fresquinho assim, arroz de fogão de lenha, ó, tudo de bom. Escuta aí, caju tinha lá na sim, caju. Catei muito dava caju. Dava muito? Sim. Pra você torrar lá, ó. Descascar. Nossa, dá muito trabalho. Como trabalho? Sim, dá assim, é bastante trabalho. É, porque tem que torrar, tem que ter muito cuidado por causa do óleo. Se o óleo queima, né? Queima. Espirra, né? Sim. Dá aqueles estouro. É. Entendeu? E aquele o licuri não tinha lá no sul da Bahia, não, não né? Não, licuri não. É no lugar mais seco, eu acho. É, licuri é no lugar mais seco. E de coco, assim, o que, que vocês tinham? Era o coco... Coco verde mesmo. Coco verde, sim, né? Comum. Porque no sul é um lugar que tem muito coco. Cacau, muito cacau. Vocês comiam cacau? Sim, a adoro, fruta? Adoro. Lá no meu irmão tem. No nego tem. No nego tem. Às vezes, ó, e dá? Dá. Eu fui lá com ele, outro dia eu fui lá, faz um tempinho que eu fui lá, o pé carrega. Uhum. E ali, antes de chegar na entrada do Taquari, perto da... Na entrada ali tem uma cancelinha, que meu pai fez muita plantação ali, ali tem muito pé de cacau e dá. E dá. Nossa. Dá os cacau bonitos. Tudo muda que ele trouxe da Bahia quando ele veio, meu pai. Ele, seu pai trouxe? Sim, no ônibus? No ônibus. Trouxe... É, lá tem cacau, lá tem muda de banana da terra... Lá da caixa, tudo ali na entrada, só que depois já saiu tudo, mas os pés continuam. Continua lá. Os pés continuam, cacau. Isso tá bom, será que pega aqui, se plantar aqui? Será pois é. Eu acho que não é o clima. Não. Aqui não é, porque... tem que ser no litoral mais quente. Sim, porque assim, cada uma fruta vai do lugar. É. Vai do lugar, nem todo lugar é assim dá, esse tipo de fruta. Tipo, a fruta pão, acredito que aqui não tem. É, agora, se o fofó, quando eu vi, eu me encantei, eu falei, nossa senhora. Eu você falei, podia me avisar, bom, é que você não sabia, mas eu vou trazer da próxima vez que a gente se encontrar. Sim, se eu Deus dou um jeito quiser. De chegar na sua mão aqui. Sim. Aqui é perto do meu caminho, né? É, caminho. Eu venho entendeu? Trazer. A gente podia fazer uma receita com fofó. Sim. Não é? Pode então, ser. Isso que eu tô falando. Mas lá tem bastante. Ainda não, ele tá com flor agora. Ah. Ele já vai dar, se a Margarida tiver uns 10, assim, eu trago. Sim. Mas é, fazer uma receita, é muito gostoso. Vamos fazer. Nossa, tudo e aquilo lá é sem vergonha. Ele dá goma de chuchu. É. Goma é. De chuchu. Ele dá em qualquer lugar. Quiabo também lá na Bahia dá o ano inteiro, não dá não? Dá. Quiabo, giló, maxixe. Entendeu? Fica tudo perdido isso. De dar. Fica perdido. É. Perdido. Maxixe, um monte de coisa. Entendeu? Escuta, a avó botava esterco nas plantas? Sim. O que mais que ela não colocava? Não era esterco que ela usava. Não? Ela usava adubo. Que adubo? Adubo é aquele... Bom... Lá a gente chama adubo, aqui eu não sei, eu nunca vi. O que é? É tipo assim, quer ver? Ele é tipo areia. Mas então, onde você arrumava esse que você chama de adubo? Não, porque lá tem muito na Bahia. Ah, era o resto do cacau, não era? Sim, o cacau é o resto do cacau, aí chama adubo. Ia apodrecendo aquele sim, negócio sim. E pegava aquele resto? É, pegava aquele restante. Imagina. Então, o que eu falei de chegar à terra, agora mete aqui, ó. Aí lá a gente limpava, né? Limpava e aqui chegava a terra. Aí aqui a gente jogava adubo. Uhum. Entendeu? E, jogava e, adubo. A sua avó, ela vivia da lavoura também? Sim, sim. Ah, tá. Ela vivia de tudo que ela plantava ali. Que era assim, dali pra cá, então aqui ó, tinha de tudo. Um lado era só remédio, o outro lado só era tomate, o outro lado só era geló, o outro lado... Era muita coisa. Criava galinha? Muito. Galinha, porco. Pato, porco, ganso. Tudo isso ela criava. Vocês tinham energia elétrica ou não? Sim. Tinha? Sim, na cidade. Ah, porque era da fazenda. Era da fazenda. Na fazenda também tinha? Nos dois. Na cidade e na fazenda tinha. E vocês tinham banheiro na casa da sim, na fazenda? Tinha. Ah, era chique, hein? Era muito chique. A casa era muito grande. Uhum. Assim, na frente, assim, era aquela... Tudo de termite.
Era um paraíso. Escuta, e quando a avó ia para a cidade, no sábado, né? No caminhão, iria. Você ia com ela? Sim. O que, que vocês compravam na cidade? A gente comprava jabá. Jabá é a carne seca? Sim, porque tem a carne do sol e tem a jabá. Então explica a diferença. Eu não sei. A diferença é assim, tem a carne do sol, que quando a gente chega aqui nos açougues, tem aquelas carnes separadas de todas, que é carne salgada que o pessoal fala. E aqueles pacotinhos, não tem uns pacotinhos assim? Sim. Aqui o pessoal chama jabá. Então é a mesma jabá da Bahia. E aí a gente então, comprava jabá. É salgado também? Sim, é salgado. A gente comprava jabá, a gente comprava banana, comprava... Banana? Sim, banana. Vocês da terra. Vocês não tinham banana lá? Da terra não. Da terra não. Não. Que é aquela comprida. Sim. Entendeu? Aí a gente comprava, tinha farinha na fazenda, não precisava comprar. Então a gente comprava poucas coisas. A gente ia pra cidade só pra andar um pouco, distrair, entendeu? Porque minha avó adorava que eu fosse com ela, porque chegava eu ia nas barracas e ficava conversando com o povo. E o povo falava assim, né, tal coisa você sabe? Sei, tal coisa sei. Entendeu? E era assim, era muito elegante. Roupa vocês compravam? Comprava. A gente usava aquele sapatinho de aquela roupinha de chita. O pessoal fala aquela roupinha de chita. E conguinha no pé, viu? Conga. Aquelas conguinhas. Você não andava descalça, não? Não. Odeio descalça. É? Andava de conguinha. Ou então de galochinha. Uhum. Comprava as galochinhas e andava de galochinha. Galochinha no calor da Bahia era suave. Nossa, o pé, não suava? Eu, aquele chapéuzão na cabeça que eu usava. Eu tenho um chapéu aí. Você era boneca da sua avó, sim, né? Minha avó falava assim, ó. Minha avó saísse daqui ali, eu tava aqui do lado com ela. Entendeu? Era muito legal. Nossa, eu queria muito que minha avó fosse viva ainda. Que a gente, hoje, ela, se ela fosse viva, ela moraria comigo. Sabia? Ela moraria comigo hoje. E aí ela deixou a casa lá é muito grande. No fundo dá pra você fazer outras casas. Tem um poço lá na casa da minha mãe. A água um era poço. De poço. Sim, tem um poço lá bem fundo. O poço que a gente joga lá, tá lá embaixo. Pra pegar até hoje, viu? É assim que pegava água, então? Sim, era assim que pegava água antigamente. Então não tinha água encanada dentro não, da casa? Não, tinha água encanada dentro da casa, não. A gente jogava a lata lá embaixo, ó. E suspendia com a corda. Normalmente quando você vai encher uma laje, você não suspende a lata? É. Pois é, a mesma coisa. A mesma coisa. E sabão lata. Você usava pra lavar roupa? Que sabão era? A gente usava sabão em pó. Ah, sabão em pó? Sabão em pó. Muito moderno, então. É muito chique. Sabão em pó. A minha mãe... comprava muito sabão de coco para lavar só lençol branco, comprava anil. Anil? Né? Anil, que aquele lençol ficava tudo branquinho. Porque o anil, nossa, o anil é uma beleza. Branqueja aí colocava mesmo. Tudo assim, ó, para quarar. Para quarar. É. Aí o rio de conta era com. É, como tinha aqui, ó. Aí tinha aquelas pela lajedo, aí a gente ia com aquelas roupas, colocava tudo em cima do lajedo assim, para. Para quarar. E aí assim, você colocava ali para quarar, de hora em hora você ia lá, pegava água, jogava dava em cima, uma molhada. Pra não ficar seco. Porque ela falava assim, ficar seco não pega o anil. Não pega o anil. A roupa não fica branquinha. Você sabe o que você falou, isso eu lembro agora, jogava água em sim, cima. Sim, é, jogava água em cima assim, ó. Porque o sol é muito quente, se você deixasse lá, ia esturricar. Então jogava água, que é pra água. Tem que ficar cuidando da roupa. É, tem que ficar cuidando da roupa lá. A roupa tem que estar quarando mesmo. E ficar, era muito anil colocar naquelas bacionas, aquelas bacias de alumínio grandona, e ali desmanchava o anil ali, ó, e colocava aquelas roupas tudo branquinha. É por isso que a gente tem um ritmo de até hoje, muita limpeza, viu? Eu gosto muito da limpeza. É. Eu gosto de limpar. Não gosto de nada sujo. Nada bagunçado. Pra mim tem que estar tudo arrumadinho, tudo limpinho. Não é porque a gente mora assim, em charca, assim, tem que estar tudo bagunçado. Não, uh-huh. Não pode. É, eu não vi nenhum lixo aqui no não, chão, nada. Não, tem que estar aqui tudo... é super arrumado, organizado. Não, tem que estar tudo limpo. Organizado. Tem que estar tudo organizadinho, tudo bonitinho, entendeu? Ô, Né, eu tenho uma curiosidade de saber, assim, o que, que vocês comiam de café da manhã quando você morava na casa da sua avó? Na minha avó. Isso. A gente comia mingau de fubá. Cuscuz de mandioca. Mingau de fubá? Sim. Vocês compravam fubá então, porque não fazia. Não, ali. A gente comprava. Comprava. A minha avó comprava. Mingau de fubá com leite de vaca. Com leite de vaca. Tinha muito leite na fazenda e a gente comia... Cuscuz de mandioca? Cuscuz de mandioca. Fazia na cuscuzeira? Fazia... É puba que fala. Ah, era puba? Da mandioca, entendeu? Mas vocês que faziam a puba, não? Sim. Vocês fazia? Minha avó preparava, colocava ela dentro de um saco. Dentro de um saco cheinho, colocava dentro de uma... Ai, como é que é o nome? Saco de algodão. É, saco de algodão.
E o saco tinha que estar branquinho, viu? Porque não podia estar encardido. Não podia estar encardido, porque senão contaminava. É, amarrava bem ali, ó. Bem amarrado mesmo. E aí colocava dentro de... Água corrente. Com água corrente. Que tipo assim, normalmente aqui, ó. Uhum. Aí ela ia, vamos supor, no caso, ela iria ali, armava uma corda bem grande, amarrava ali na estaca ali. Deixava uns dias. Deixava uns dias. Mais ou menos, se tivesse na época como está agora, da mandioca ficar boa, uns 15 dias. 15 dias para pubar. Que tem que ficar bem mole. Bem mole. Aí tirava... Sem casca. Sem casca. É, descascava tudo, não cortava, só descascava e deixava. Colocava tudo no saco, amarrava lá e aí depois trazia... Ia peneirar, ia lavar, porque tem que lavar bem lavar, depois peneirar, para depois preparar ela para fazer o cuscuz. É muito gostoso. Nossa, eu não faço aqui porque aqui não tem realmente. Mas você assim, pode fazer, né? Eu você faço. Tem essa água que dá para você colocar. Não, eu nessa água eu não teria coragem de colocar. Não, tem muita sujeira aqui. Mas eu fiz... Desce até corpo aí, minha filha. Eita! O povo boiando. Eita! Escuta... Mas eu vi uma mulher, que ela lá, eu não sei de onde que era, do Nordeste, que ela fez, ela ia trocando a água. Sim, vai trocando a água. Dá pra fazer também, né? É, eu vou pensar no caso. É. Quem sabe, né? Se você pensar, me convida que eu quero ver esse processo. Sim. Aí, que eu acho muito interessante. Não, muito interessante. Interessante a receita de um monte de comida aí. Sim. Né? Você vai me convidar pra fazer uma receita? Sim. Agora. Opa, vamos. Mas aí só é você, só é... Eu. Você não, sim ou não, que o senhor tá no céu. É, não é sim ou não. É, só é você agendar. Tá bom, tá bom. É. Porque assim, tem, por que eu falo do agendar? Porque eu saio muito. Você sai muito? Sim. Nossa, então deu certo hoje, né? É. Hoje eu ainda vou sair, mas eu vou, não tenho pressa. Você vai no seu pai, né? É, eu vou lá no meu irmão, né, como eu falei ontem. Não, mas a gente agenda, sim. Sim, aí tem que agendar, porque assim, às vezes de repente, você chega num tom... Ou então, a vez não, tá não, faltando... a gente combina. A vez tá faltando alguma coisa. Isso, né? Eu trago tipo... ingrediente, nossa. Não, tipo assim, eu tenho pernil, o pernil assado ali, ó, no fogão de lenha com abacate, é uma delícia. Purê de abacate. Não, mas espera aí. Você quer mostrar as receitas de restaurante. Eu quero saber das receitas lá de trás, da Bahia. Você não comia pernil assado com abacate na Bahia? Não. Então, comia só abacate com farinha. Então, eu prefiro abacate com farinha. Não que eu não queira o pernil. Ó, isso aqui é jatobá, filha, não é? Não. Que é isso? Isso aqui é a muda daquela ali, ó. Que ali? Que é o quê? Fruto do conde. Não é, filha. Ó, você vai ver. Isso aqui é um pé de jatobá. Será que aqui é? Aqui é, tô falando. Eu não lembro. Não, eu conheço. Isso aqui não é a fruta do conde. Essa aqui? Isso aqui dá uma árvore enorme, viu? É? É. Essa aqui, conhece? Isso aqui é, como é que chama? Aroeira. De? Aroeira. É a não. Pimentinha? Aroeira pimenteira. É, a pimenteira. Que dá aquela pimentinha rosa, né? Ah, não, aqui não dá pra passar por aqui, não. Nossa, tem... E como chama aqui? Amora. Amora. Você gostou de salada. Amora. Pois é, vou indo lá. Gostoso o quê? Na salada? Uhum. Olha, você viu ela? Amora na salada. É, amora na salada. É chique. Ah, um pé de louro. Pé de louro. Pé de louro. É muito gostoso. Não, eu já vi que você trabalhou em restaurante diferente, né? Porque que mistura as coisas. Ora pro nove. Ora pro nove. Isso aí é muito bom. Ora pro... Você conhecia isso na Bahia? Não, não, né? Não tinha essa coisa aí. Não, não tinha. Pode até ser que tinha, mas eu não... era costume de comer, né? Não era costume. Aqui que eu acostumo a comer isso aqui, que eu faço com macarrão. Faz com tudo. Pois é, o que que acontece aqui? Ó o meu pé de favaca ali. O que que acontece? Vamos ver se a gente vai. Gente do céu, mas coitada da favaca aí, o que aconteceu com ela? O que aconteceu? As galinhas. Então, o que é que acontece? É isso? Não. Não, lá na frente. Ah. Eu tô preparando aqui a outra. Gente, eu não tô nem vendo ele. Essa aqui é a favaca grossa. Ah, não. Esse aqui é hortelã grosso. Que você eu, eu chamo favaca grossa. Ah, você chama de favaca grossa? Lá a gente conhece por favaca grossa. Ah, então, porque ela... A favaca é ali, ó. A favaca é ali. Favaca de galinha que a gente chama lá na Bahia. A favaca de galinha. Aquela ali a gente chama favaca de galinha. Então, essa aqui você chama de favaca grossa. E aquela lá, favaca de galinha. Favaca de galinha. Que ioiô? Conhece? Conheço. Não é parecido com aquela favaca? É, parecido. Mas não é aquele dali. Não é aquele dali, não? Aqui é hortelã, tá vendo? É poejo. Já a horta vai estar chique. Então essa horta aqui você tá começando, né? Ó, caninha do brejo. Caninha do brejo, maracujá? Sim. Aquele maracujá que parece uma mãozinha, né? É, tá vendo? Aí aqui tô preparando a terra, né?
para poder preparar a horta. Sim. Ali o coentro. Ah, aquele é o coentro. Coentro largo. Esse coentro largo tinha na Bahia? Sim. Tem dos dois. Tem dos dois. E tem daquele outro compridão. E esse esterco aqui, como que você arruma isso? Esse esterco aqui, é, pegamos aqui no, do lado aqui, na outra fazenda aqui em cima. Eles dão? Dão. Oh, beleza. É. Aí tá tudo preparado, com cocalho. Pera aí, eu quero mostrar agora esse que você falou que é o... Esse aí é, é favaca de galinha que eu conheço lá na Bahia. É, eu, aqui eu chamo de alfavacão. Pois é, o pessoal aqui chama de outro nome, por isso que eu falo. Cada um lugar é um nome diferente. Ah. É. Ah, então, eu ia falar... A vinagreira. O Diogo lembrou da vinagreira aqui, ó. Ele sabe muito. É. Por que que você tem essa planta aqui? Isso aqui é da Bahia também? Não. Não. Isso aí veio. Veio? Diogo, você vai ter que falar agora. Isso daí foi o. Alguém que deu? Esposa. É, que a gente tinha em casa. Que essa daí serve pra fazer salada também. Né? Salada. Dá pra botar no arroz também. É. Que ela tem, na verdade, o nome porque ela tem o gosto do vinagre, né? Tem. Azedinha, ela é azedinha, né? É. A gente tem lá em casa? Parece que a Néia não gosta muito dessa planta, que ela passou reto. Não, não acertei, é que, né? Não, não acertou não. Não. É que eu não lembrava nem o nome. Ah, tá. Não lembrei nem o nome da planta. Escuta, esse aqui a gente pode comer uma... Pode, claro. Ai, eu tô com vontade de comer. Ó. Opa. Só olhar se não tem bicho. Que não tem uma vespa, né? Nossa, mas esse aqui é muito gostoso de salada. Nossa, você faz uma salada bem caprichada. Nossa, é tudo de bom, Thomas. Oba, obrigado. É tudo de bom. Entendeu? E geleia? Bolo? Ah. Não bota isso no meio do bolo? Pode pôr. Você gosta na salada, eu já vi. É azedinha. É gostoso. Muito bom. Muito bom. Pois é, então o que eu tenho aqui... É essas plantas, né? Essas plantas. Eu acho que eu vou trazer algumas pra você, viu? Sim. Eu achei que tá faltando umas plantas aqui. Não tá faltando mais. Não tem taioba? Não, não tem taioba. Então, tudo tem é muda, tudo coisa que eu tô preparando a terra pra poder. Ter. Ah, porque as galinhas não deixavam. As galinhas não deixavam. Agora elas vão ficar ali, ó. Você viu que o galinheiro tem cortina, né? Nossa, que chique! Agora que eu vi. Agora que você viu? Eu pensei que era um quartinho de boneca. Não, não é quartinho de boneca, não. Isso aqui é um galinheiro muito chique. É um galinheiro chique. Ó, pra Madalena e suas amigas. Ó, tem até cortina quando é a noite. O que é que eu faço? À noite eu venho aqui, ó. Ah, pra elas não ficarem com a luz, né? Pra sim, ficar, com pra não ficar no escurinho. Ó, aí à noite eu venho aqui, ó. Gente do céu. Eu acho que eu queria ser uma galinha aqui, viu? Viu? Pra morar num lugar desse, aí. Ó. Que é isso aqui? Pra elas botar ovo? É, isso aí é o ninho pra... Olha lá, tem uma deitada. Ah, tem uma deitada. Olha só. Essa aqui eu gostei. Aí a Heloísa tá dormindo aí, ó. Ela tá dormindo? Não, ela tá chocando já, tá chocando. Né? Tá chocando. Essa aí é a Heloísa. Heloísa. É. Entendeu? Ela tá choca mesmo, né? Tá, tá choca. Essa aí tá choca. Você viu que chique? Tá ali, ó. Tá chocando. Tá descansando? Tá descansando. Deixa eu ver. Isso aqui eu coloco lá embaixo, às vezes quando tá sol, chega alguma criança aqui, aí põe ali pra sentar. Pra poder sentar e não sujar a roupa. O carrinho de mão aqui, que é o carro, eu vou buscar lenha. Quer buscar lenha na beira da estrada? Sim, vou buscar lenha. Você vai passar na mesma fila da estrada, pegar lenha. E acha fácil, né? Acha. Escuta, você pegava lenha lá na Bahia de um jeito diferente, não era? A gente amarrava e colocava na cabeça. É. Mas amarrava com o quê? Amarrava com... Cipó? Cipó, com negócio de banana. Negócio de banana? Sim, aqueles cordões. Sabe aquele negócio de banana assim? Sei, que puxa, é. E amarra. Aí eu tenho aqui a enxadinha que eu fico... assim, ó. Enxadãozinho pra me bater a terra, pra soltar. Entendeu? Muito aí legal. Eu tenho aqui, ó. Rastelo. Como é que você chama esse garfo aí, esse garfo que tá ali? Eu chamo rastelo. Não, esse garfo lá de trás, aquele grandão. É que... Isso aqui? Não, o outro. Isso? Isso, é. Eu chamo isso de rastelo. É? Eu também rastelo. Entendeu? Machadinho. Tem tudo que precisa. Quer dizer, eu corto lenha ali. É, tem tudo que a gente precisa aqui dentro desse tambor. Entendeu? Tem até o carvão de fazer churrasco, ó. Aham. Você faz churrasco também? Sim. Faço churrasco. Na Bahia vocês não tinham costume de churrasco não, né? Não, na Bahia a gente comia muita carne assada no espeto. No espeto. Comia carne de caça também, não? Sim. Comia? Capivara, paca. Quem caçava? O meu irmão. Seu irmão? Sim, o meu irmão. Meu irmão que mora no Rio hoje. Armadilha que ele fazia ou era caçava com arma? Armadilha. Armadilha? Sim, armadilha. Era saruê, era capivara,
Era paca, paca, entendeu? Lagarto, tatu, teiu, teiu, essas coisas. Você sabe o que significa, sabe o que é Luiz Cacheiro? Ouriço Cacheiro, sim. Essa semana tinha um ali, né? Semana passada tinha um ali. Que tem aqueles espinhos, né? É, aqueles espinhos lá servem pra quê? Quando você tem uma filha moça, a primeira vez que ela fica moça, e aí a menstruação vai embora, aí você torra aqueles espinhos. Tira os, acha os espinhos dele, aí torra e dá pra menina beber. Viu? Ele serve pra furar o pé também da gente, né? Sim, furar o pé, porque mordeu o cachorrinho ali, o cachorro pegou ele. O focinho ele. Fica... Nossa, ficou desse tamanho. Sei, ah, sei, coitado. Entendeu? Ele não morde aqui, o cachorro vai avançar nele, ele joga os espinhos, né? Joga os espinhos, joga os espinhos nele. É mesmo? É, pra se defender. Pra se defender. Ela tem mandioca também, amor, tem dois tipos. Tem mandioca plantada aí? Tem, lá embaixo. A gente não viu, né? Aqui fecha, né? Não, fica ela aberto. Tem que entrar, deixar aberto. Aí fica aberto pra quando as galinhas. Escuta, alguém cuidou do bolo ou não? Será que o Diogo cuidou do bolo? Acabou de virar. Acabou. É? Não tá pronto ainda? Aqui tem um pé de abacate. Gente, esse bolo aqui, tá encantado. Tá. Aqui tem um pé de abacate, que é abacate da vizinha, mas aí eu cato também. Ah, você pode colocar no filme isso? Pode, pode. Ela sabe que você cata? É, ela fala assim, né, dona Neia? Aqui, ó. Tá vendo como tá carregado de abacate? Ah, é. Tem que dividir, né? Sim. Aí eu pego, porque ela não pega. Ela tem quase 70 anos. Ah, é? Mais 70 anos. A cobra até picou ela. Jura? Ah, e aí? Foi pro posto de saúde? Sim. Foi saúde, melhorou. A cobra morreu e ela ficou. Entendeu? Quase 70 anos ela. Tá bom. Você viu, né? O meu carrinho aqui que eu pintei ele, né? Porque já não tem mais atividade nenhuma, então eu pintei e pronto. Que lindo. Essa lindo. Planta é linda, né? Essa planta é bonita. Que flor é essa? Ela não é uma rosa. Não, essa aí é a bromélia. Esse aqui chama-se... Como é que é o nome mesmo? Azaleia. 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 Né? Às vezes eu lembro o nome científico, não lembro o nome. Orquídea. Aí eu, aqui eu tenho essa paisagem todinha aqui, ó. Delícia. Tem essa paisagem aqui linda, maravilhosa. Aqui dá até pra você tomar um sol, jogar futebol. Aí, ó, quando vem, eu recebo alguém aqui, aí vem aqui, fica aqui, entendeu? As plantas aqui estavam tudo morrendo, mas aí graças a Deus, Deus mandou chuva, mandou axé. E é da Alemanha. Essa aqui é a Dama da Noite, deixa eu ver. Eu acho que isso aqui é uma que tem um cheirinho bem gostoso. É, Dama de da flor Noite. De laranjeira, não tem? É, Dama da Noite que chama. Eu conheço por Dama da Noite, agora sei. Eu não sei. Tem um nome aqui, eu não lembro como que outra é. Outra pessoa. Porque cada pessoa conhece por um nome, né? É. Eu conheço muita coisa assim. Que aqui é outro nome. Que aqui é outro nome, mas tipo, a favaca fina, a favaca grossa, entendeu? Tipo, lá na Bahia eu conheço por favaca fina. Aqui já é outro nome. Que aí a pessoa fala assim, ah, não é tal coisa. Posso ser que esteja aqui perto de mim, mas eu não sei. Não sabe, é. Se falar assim, se me mostrar, eu vou falar, não, essa aqui... Opa, é ali é um pé de figo? É. Não, figo dali... Aqui o figo, aqui. Sim, aqui é, esse daqui também, entendeu? É. As mudinhas de manga, deixa eu mostrar aqui, ó. Esse aqui eu vou plantar lá embaixo. Arruda. Arruda, alecrim. Alecrim. O alecrim, ele tá bonitinho. Aqui, ó, vou plantar. Ah, andou. Vou plantar andu essa semana, o andu que já tá aqui, né, a semente. Tem os tomatinhos. Os tomatinhos cereja e essa aqui é a pimenta, que é tudo semente, o quiabo, né, que o nego que trouxe. Ah, o quiabo que o nego trouxe. É, o nego trouxe o quiabo. Isso aqui é o quê, hein? Aqui? Não, as mudas disso aqui, quem esse é? Isso aqui é... Como é que é o nome? Não, isso aqui. Isso aí é a selva. A selva, né? É. Tá vendo? É a selva, é a coisa pro outro, cada um lugar é um nome diferente. Mas tudo bem. Esse aqui ele mostrou que é o coentro do norte. Qual? Ah, é daquele que tem lá embaixo, o coentro do norte. É o mesmo? É o mesmo. É aquele coentro do norte lá embaixo. Esse aqui planta como? Com raiz. Ah, é raiz. Ah. Ou ele, às vezes ele nasce, joga umas sementes e nasce, né? O bolo tá bom, vai tirando. O bolo diz que o bolo tá bom. Ah, já esse tô vendo coisa aí. É, isso aqui. É o anis? É, isso aqui é tempero. Conhece? Eu conheço, vamos ver se é o mesmo cheiro. Tem cheiro de anis, não tem? É esse mesmo. É. Não? Eu gosto dessa planta aí. É, porque dá pra mais. Ela tem um cheiro de anis mesmo. Sim. Escuta, parece que o bolo vai queimar lá, hein?
quando tá frio, a lenha fica... Úmida, né? A lenha fica com preguiça. Ficou chique. Ficou chique? Chique. Nossa, é escuro, né? Eu pensei que ia ser um bolo amarelo. Chique, chique. Quero ver você virar ele. É, eu vou deixar só esfriar um pouquinho. Deixa eu pegar uma faca. Ó, foi bom que demorou, porque aí eu fiquei com vontade de comer. Quando eu cheguei aqui, eu não tava com vontade, não. Agora deu a fome? Agora deu. Uma coisa que o senhor não viu aqui. Que senhor? Ó. Abelha. Vocês têm abelha aqui? Ah, a Jataí, deve ser. É. Ah, não vi. Elas são muito discretas, essas abelhas. Aqui. Ela tá aqui? Olha, estão tudo sossegadinhas porque... Ah, porque tá muito frio. Tá muito frio. Gente, eu nunca vi o Jataí numa lata de plástico assim. Pois é. No balde de plástico, né? As mãos nem saíram hoje, né? Nossa, tem dia que ela chega tudo aqui voando, pra lá, pra cá, pra lá e pra cá. Ó, a minha... As cunhas aqui tomam caldinho. Olha. Ai, que legal. Como é que se chama isso aí, essa cuia? Do que é? Onde você arrumou? Essa daqui foi do vizinho. O vizinho que me deu. Ele tem essa árvore? Sim. Aqui eu acho que eu conheço por coité, essa árvore aí. Dá umas bolas verdes, né? É. Dá umas bolas bem grandonas. Isso, é. E é lá que eu pensei que era a fruta pão. Foi, na casa dele. Ah, porque você viu, assim. É. Mas nossa, é baixo o pé. Na hora que eu bati o olho, eu falei, gente, eu não acredito. Fruta pão. Mas aí acabou o encanto. Não era nada. Não era. Aí volto, vejo lá o fofó, pronto, eu falei lá. Ah, é? Fofó. Mas peraí, o fofó você viu no vídeo, né? Sim, ah, não, tá. Eu vi no vídeo. Eu falei, gente do céu, não acredito. Não, eu vou fazer chegar na sua mão, pode deixar. Nossa, que legal. Aí aqui eu tenho essa pimentinha aqui, ó, que eu vou tirar a semente. Essa gengibre aqui eu vou plantar ela. A vó tinha gengibre muita lá. Sim, sim. Gengibre não pode faltar, né? Não pode. No frango, chá, suco. Como você pode pôr gengibre? É, eu gosto de gengibre ralado na salada, é bom. É bom, muito bom. Deixa eu estirar. Vamos ver. Vamos ver se o bolo vai... Você desenforma quente ou frio? Não, vou deixar esfriar um pouquinho. Deixar esfriar um pouquinho que tá muito quente. Você coloca farinha e gordura pra... Eu ponho manteiga. Manteiga, né? Sem na forma. Então, vocês tinham manteiga de garrafa lá na Bahia? Usava ou não? Usava muito bom. Manteiga de garrafa que a gente usa mais na Bahia. É. Manteiga de garrafa. A gente fazia muito licor. Fazia licor? Assim. Ginipapo. Ginipapo. Nossa, adoro licor ginipapo. Ginipapo dá aqui. Ele não dá muito, mas ele dá. É? Dá. Eu nunca vi aqui. Parque da Cidade. Parque da Cidade. É. Legal. Fechado, né? Sim, sim. Lá dá. Mês de março, abril, tem ginipapo no Parque da Cidade. É? Nunca só que você vi. Tem que correr antes dos outros pra pegar, né? Uma vez o Chico pegou, levou pra Alexandrina. Ela fez licor, fez doce, bala. Nossa, é muito gostoso. Nossa, licor é tudo de bom. Nossa, na Bahia, nossa, é maravilhoso o licor. O meu irmão, quando ele vai, esse meu irmão que eu vou na casa dele hoje, ele vai no mês de junho pra Bahia e no final do ano ele vai pra Bahia. E no mês de julho ele traz licor, então? Aí ele traz. Ele traz só a calda, porque ele vai fazer suco, essas coisas. Ah, ele traz a calda? Sim, ele traz a calda, entendeu? Mas o que eu fiquei muito interessante foi o fofó quando eu vi lá. Eu falei, ela já falou umas 4 vezes, acho que ela quer não, mesmo. Não, o Chico vai trazer, não, eu trago. Você vai fazer uma receita. Eu aqui. Gosto de espalhar essas sementes assim. Sim, sim. E é uma semente que ela pega fácil. Pega fácil, é. É, como é chuchu. Você plantou ali daqui a pouco, ó. É. Cheio. O fofó recheado. Nossa, é muito gostoso. Bem temperado, uma carne bem temperada com fofó dentro. Nossa, é tudo de bom. Legal. Né? Então já vai ser essa a receita próxima. Sim, pode ser. Pode ser? Se você trazer... Talvez a Margarida já tenha. Talvez ela tenha. A Margarida, qual a Margarida que você sabe? A Margarida... Oi? É do Taquari a Margarida? Não, essa Margarida é uma Margarida que a vizinha nossa, que ela tem uma horta, ela vive da horta. Ah, sim. E ela é uma pessoa, é uma mulher bem simplesinha lá, que ela tem várias coisas diferentes. Ah, assim, tem tá? Bastante não. Vídeo com ela. É, você assiste os agora vídeos, não? Agora você assiste. Ah, depois eu vou mandar o link do vídeo da Margarida. No dia que ela me deu a semente, que eu experimentei esse fofó. Você nunca não conhecia? Não. Não? Eu conheci, acho que faz uns 2 anos, foi com ela, é. Ah, eu não conhecia aquilo. Nossa, aquilo ali é muito gostoso. Na Bahia, todo lugar da Bahia tem ele. Todo lugar da Bahia todo tem? Todo lugar tem. Todo lugar. Ele é gama de chuchu, em qualquer lugar dá.
Que engraçado, olha só. Entendeu? Todo lugar dá. Agora, maxixe você vai plantar aqui também, sim, né? Sim, a sementezinha tá ali. Só que o maxixe eu acho que agora é frio ainda pra ele. Tem que plantar um pouco mais. É, quando tiver bem assim, um pouco calor. É, ele não gosta muito. Porque o maxixe não, né? Gosta do frio. O maxixe não gosta do frio. Agora o... Aquele... O tomate cereja, eu vou jogar ali, ó. Que eu, aquele tomate cereja eu tô comendo direto lá em casa, né? Qualquer lugar também dá. É outro que qualquer lugar dá. Entendeu? Ô, Neia, vamos parar um pouquinho esse vídeo? Vamos. Não, mas assim, será que tá bom já? Ou você quer falar mais alguma coisa? Não, vou virar o bolo ainda. É. Vou virar o bolo. Tá. Vamos lá. Vai tentar virar? Não, porque eu acho que já tá um vídeo bem longo. Então a gente vamos deixar um pouco de conversa pro próximo. Pra receita, pro dia da receita. Na receita, da receita tem muita coisa. Tem, né? Tem que dar umas batidas. Não, tá quente. Tá grudado ainda? Tá muito quente. Tem que esperar esfriar um pouquinho. E você falou que tinha manteiga de garrafa na Bahia, né? Sim. E a gordura que vocês usavam pra cozinhar, o que era? Banha de porco. A minha avó, ela tinha muita criação de porco. Aham. Uhum. Muita. Óleo daqueles de soja vocês usavam? Não. Não. Não usava. A minha mãe, ela fazia muita banha caseira. Tinha umas banhas de porco, que ela fala que a banha de porco é o principal, né? Ela não usava muito óleo. Ela usava, assim, banha, muita banha. Pra tudo? Pra tudo, ela, sabe? Banha de galinha. Ah, banha de galinha é remédio, né? Sim, banha de galinha é remédio. Pra soltar a catarra. Ah, agora eu vi o amarelo aí. O que você tá esperando, filha? Ai! Ela bota a mão. Tô esperando. Quebrou? Quebrou um pedacinho. Pedação! Pô, eu tô querendo ver um bolo lindo. Tá, é isso. Gente, esse bolo demorou e ainda deu trabalho pra desenformar, né? Tá muito quente. É. Acho que tá bom. Tá indo bem, amarelinho. Tá. É fubá ou tem pé de milho? Não é de milho. Tá bem amarelinho. Não, mas você não botou milho aí, né? É só fubá. Aonde? No bolo. Oh, fiz de... Milharina? Milharina. Por isso tá com essa cor. Truque da baiana. Não acredito. É o truque da baiana. Eu perdi ela fazendo truque. Pense na baiana poderosa. Viu? Como que você fez isso? O bolo tava quebrado. Ela virou, amor, não tava assim? É. Ela fez plum. Ah, tá. Você virou do lado contrário. Fica tostadinho, lá tostadinho. Nossa, né? Agora eu entendi. Pensou o quê? No dia que vocês virem, vai estar muito calor. Essa lenha vai estar tudo seca, porque tá chovendo muito. E ali atrás... O que você quer? Pode pegar. Só obrigado. E ali atrás, porque essa semana choveu bastante, né? Então a lenha fica muito úmida. Aí demora. Esse forno aí é rapidinho. Você faz assim, ó. Não piscar, foi domingo eu fiz bolo aqui. Fiz almoço. Não piscar, o bolo assou. Por pouco não queimou. É. É, tudo rapidinho. Ô, escuta, gente, tirou o bolo, menina, vai ficar olhando pra ele só? Eu não vou comer porque eu não tô comendo a sopa, mas o Chico vai comer. Não, mas não vai comer. Não, o Chico vai comer e eu vou filmar. Gente. Eu não posso, mas o Chico pode. Deixa ele fumar o seu, amor. Deixa eu pegar pratinho pra colocar aí pra comer. Ela vai servir. Eu não ia ficar olhando só pra esse bolo. Né? Ô, Neia, hoje você já me falou várias coisas que você quer fazer. Mas qual é o principal projeto, qual é o principal sonho? O meu sonho? É. O meu sonho é de um dia eu ter um lugar pra mim poder construir uma chácara de plantar, criar, eu gosto de criação, né? Criar e receber as pessoas como de vocês, entendeu? É isso, que o meu sonho é isso. E fazer os seus assentamentos, né? Sim, fazer meus assentamentos, que é o mais importante. E visitar a Bahia, o lugar onde as pessoas se conhecem. Ela falou que tem vários, eu perguntei qual o principal é esse, porque né? Porque ele é cheio de projetos, né? Cheio de sonhos. Tem que escolher um, né? Sim, sim. O meu sonho, tudo em primeiro lugar, Deus, meus orixá. Em primeiro lugar, eu tenho o meu lugar mesmo. Falar assim, aqui é meu, aqui eu vou fazer isso aqui, aqui eu vou fazer isso. Entendeu? Legal. E aí depois que eu conseguir isso aí,
Aí você vai pra Bahia? Vou ir lá aonde a minha mãe morou comigo. Entendeu? Que é na fazenda. Que a casa tá lá também, né? 180 é a fazenda e ainda tem muita gente idoso com mais de 100 anos que mora lá ainda. Mas ainda é uma fazenda de cacau? É uma fazenda ainda. É. É uma fazenda. De um dono ainda. Só, igual. Agora eu não sei se tem herdeiro ou se tem. É, outro que venderam, outro né? Outro que venderam, porque na época o seu Pedro Age, que era o nome, né, do dono. Age. Né? É, Pedro Age, o nome dele. Ele é até padrinho do meu sobrinho, que mora em Jacareí. Hoje eu não sei se ele existe ou... Ou os herdeiros. Acho ou... que é os herdeiros agora. Porque tem parente dele lá, tipo a dona Irene, é sobrinha dele. A dona Irene. E mora lá. E mora lá. A dona Irene ainda mora lá. É. Teve filhas moças, a filha casou, foi pra Salvador, teve filhos, né? E um homem, não sei se tem algum, mora aqui em São Paulo. Mas ela continua na fazenda. E mais gente, mais velho também continua na fazenda. Quero que agora a Adriana filma eu. Sim. O irmão dela tem o cacau, né? Eu vou experimentar. Ó, gente, tô tirando chapéu. Dona Maria Helena, tirando chapéu. Ó, o bolo tá bonito, viu? Pelo bom, tempo que ficou no forno. Ah, tinha que estar, né? Pelo amor de Deus. Não tivesse também. Ó, delícia. Parece milho de verdade. Uhum. Parece que é um bolo de milho fresco, gente. Nossa. É que eu coloquei... Eu já sei que o povo vai pedir pra você ensinar também. Já sei que as pessoas vão pedir pra você ensinar também o bolo. Eles vão querer a receita. Então pode fazer na próxima vez aqui, uma comida esse e um bolo. Sim, esse aqui eu coloquei queijo. Por isso que dava um gosto de que milho. Que queijo você colocou? Queijo ralado? Uhum. Esse daqui eu coloquei queijo ralado. Por isso que ele ficou assim. Mas eu achei que demorou muito hoje. Mas bem que era pra ficar gostoso assim, tinha que demorar, né? Ó, você sabe que eu não minto, né? Tá muito bom mesmo. Tá bom demais esse bolo, gente. Tá com a crunch. E agora, quando ela falou de bolo de fubá, eu falei assim, ai, não vai fazer só um bolo de fubá? Você lembra, né? Que eu não dei muito valor, né? Ai, não. Só eu vi. É, você viu, né? Não, só de ser bolo de fubá. Agora eu quero saber a receita. Eu recebi. Quando eu falei do bolo de fubá... Eu murchei, né? Sim, sim. Eu falei, não vai dar certo esse bolo de fubá, não. É melhor fazer de milho. Ah, não era esse que você ia fazer? Não. Não? Ah, era outro. Eu ia fazer... Ontem eu falei que eu ia fazer o bolo de fubá. Mas como você falou assim... Comei assim, eu falei, não vai virar não, ele não gostou. Pensei comigo mesmo. Falei, nossa. Pensei comigo mesmo, ele não gostou. Então, deixa eu ver. É que eu não gostei. Bota a câmera aqui, ó. Ô, gente, é que eu perguntei pra ela se o bolo de fubá ela tinha aprendido lá na Bahia com a avó. E não foi, né? Não foi. Eu gosto das receitas antigas, vocês sabem disso. Isso. Coisa antiga. É coisa antiga, é. As coisas do arco da véia. Por isso você gosta de mim, né, amor? Que eu sou antiga. Não, ninguém não, sou uma antiga. É melhor ficar quieta. Olha só, né? Daí. Sim. Né, deixa eu pôr aqui um cafezinho pro Chico. Toma mais um café, gente, pelo amor de Deus. Ah, eu quero café também. Nossa, ela encheu o Chico. A cafeteira em casa sou eu. Eu tomo. Ela que toma café. Nossa, eu não gosto de café. Eu não é que eu não gosto, é que eu já sou a mil por hora. Então, ele se eu tomar café, eu fico a dois mil por hora. Ah, é? Não dorme. Igual não criancinha dorme. Que não pode tomar café. Eu perco o sono, assim, se eu tomar café muito tarde, tipo assim, 10 horas da noite, aí eu não consigo dormir. Aí eu demoro muito tempo pra dormir, entendeu? Mas a não ser, deixa minha touquinha assim, a próxima eu vou colocar um monte bem lindo. Isso aí. Chique. Ah, então pode ser essa receita aqui, a gente pode fazer da próxima vez também. Eu acho que a gente vai fazer mais de uma, né? Sim. Ah, eu acho que sim, né? Com essa simpatia toda, a gente não, vai ser, um vai ser amanhã, o dia inteiro. É. Então vai ser bolo de manhã, à tarde. Ah, então vai fazer mais de uma. À tarde. E o negócio você falou do cacau? O almoço. Cacau? É, processamento. Não, processamento do cacau não dá pra fazer aqui. Né? Ah, é não. É um processo não lento, que demora vários dias. Não tem como, não. Não é assim, não. Até que eu tô gostando de tomar isso aqui, que eu não gosto. Eu tomo açúcar. É? É tá eu chique. Acho, eu acho bem gostoso com melado, muito é. Gostoso. O cheiro é maravilhoso. Você não botou açúcar mesmo. Porque você sabe que eu não gosto, é isso? Não, porque o meu marido, ele também toma café mais grande. Aham. O meu marido, ele não toma café doce. Sim. Entendeu? Ele toma café mais grande de tudo. Eu gosto de café muito mais grande. Eu tomo sem açúcar. Vamos isso lá. Aqui nos bolos deve ficar bom também, deve? Sim, mas claro. Só que o bolo fica mais pesado quando bota isso, né?
A massa fica mais fica pesada. Fica mais pesada. É, mas o bolo ficou muito bom, viu? Ó, ele ficou com queijo por cima. Não, tá delicioso esse negócio aqui. Quer que eu filme? Não, eu quero que você fale, porque agora que eu lembrei que o café é daqui, eu tava sentindo um gosto diferente. Gente, é maravilhoso. É, você não viu, mas não parei de tomar café até agora. Ah, é muito bom. Muito gostoso. Você percebeu que era o café dali do pé. Não, eu lembrei agora, porque eu tomei ele agora e eu senti o gosto de planta. Porque esses cafés que a gente compra é outro sabor. É outro sabor, realmente é outro sabor. É maravilhoso e o pilão ali, que é todo, fez tudo artesanal, né? É artesanal. Ô, Né, então obrigado, até a próxima. De nada. E vai voltar mais vezes pra gente fazer receita. Vamos, você vai contar mais. Tem mais história aí na sua vida, não? Eu vou lembrando. Tenho certeza, né? Que tem. Quando tem a gente faz comida antiga, sabe por que eu gosto das comidas antigas? Porque tem história junto. Sim. Se as comidas novas, assim, aprendi naquele programa de televisão. Não, acabou. Eu nem olho receita assim. Não segue. Não sigo essa receita que passa. Ah, outra receita. Você inventa a receita também? Sim. Oba, então aí que é bom. Pra inventar receita pra fazer. É isso aí. Ô, Né, porque assim, como eu passei uma semana com ansiedade. O estômago doía o dia todo e a noite toda. Eu sou muito ansiosa. Ansiosa com o que você tava? Assim, aquela ansiedade, né? Ai, o Chico vai vir aqui. Ai, meu Deus do céu, que dia. Sabe aquela coisa? Então eu sou mais ou menos assim. Mas assim, eu lembro de receitas. Entendeu? Uma receita mais antiga, assim. Outras coisas, entendeu? É porque a ansiedade... Ela tomou o primeiro plano aí, né? Entendeu? Você deve lembrar de muita coisa da sua avó, porque a sua avó cozinhava muito, né? Sua avó, mãe. A minha mãe, o que acontece? As comidas eram essa mesmo, era peixe, que era na Semana Santa, né? Que era muito ela peixe. Ela fazia o caruru? Era matapá. Caruru é? O vatapá. É, ó, caruru vatapá, e vatapá já serve. Entendeu? Já serve, maravilhoso. Tem a taioba. Entendeu? Taioba ela fazia. Porque ela fazia o caruru. Entendeu? Caruru com quiabo. Uhum. Entendeu? Ai, assim, entendeu? O matapá ele já é um pouco mais assim, mais... Elaborado, ele, né? Assim, ele demora mais, porque vai feijão, entendeu? O quê? No vatapá vai feijão? Vai feijão. A mulher do meu irmão também faz comida antiga. Vatapá com feijão nunca vi. Não? Não. Mas você fritava os bolinhos então, não? Do com feijão? Não. Não tem nada a ver com... É um processo que ele... Tem que peneirar. Nossa! É, então. É quase a mesma coisa do. Do acarajé. Então, eu tô vendo isso mesmo. Sim, o processo do feijão é do acarajé. É. Então, entendeu? Você frita o bolinho de feijão? É. Quem quer, frita. Quem não quer? Entendeu? Faz ele. Entendeu? Só cozinhado? Cozinhado com camarão. Com camarão. Sim. Entendeu? Nossa, é diferente. É, né? Tem esse processo todinho. Então, é assim. Tem coisas que você tem que... Se preparar antes. Preparar antes. Tem que se preparar antes. Tem que ter... Procurar os ingredientes. O camarão seco. Não acha fácil aqui, não, né? Não acha fácil. Tudo algumas isso. Coisas tem que deixar de molho. Sim, algumas, né? Coisas. Tipo, o feijão tem que deixar de molho um dia antes. Que é aquele feijão que faz o acarajé, ele também faz. Sim. Entendeu? Então tem tudo isso. Agora, como que você pisa no pilão ali? Não. Pra fazer o feijão ou bate no liquidificador? Não, pode bater no liquidificador. Mas sua avó não tinha liquidificador? Não, batia no pilão. Pilão. Você chama pisar no pilão? Uhum. E cessar na peneira? Na peneira, aqui ó. É. Não, porque aqui a gente não usa esses nomes, né? Aqui é pilar e peneirar. E peneirar. É diferente. Então assim, tem muita coisa que você tem que preparar. Você tem que ir atrás dos ingredientes. Não, mas pode deixar que eu aviso, a gente combina. O Chico traz, ele consegue. É pra dar certo. Não, é? Não quero deixar você nervosa, né, senhora? Não, fica tranquila. A hora que combinar, que agendar, o Chico traz tudo. Eu trago. Paçoca de carne. A nossa, avó fazia essa esse? Eu tenho vontade de comer. Paçoca de carne. Nossa, essa tá na gente, fila. Gente, eu tenho vontade de comer. É muito você já bom. Chegou até ver isso em algum lugar, carne mas de eu nunca provei. Ou carne de vaca? Uh-uh, carne de vaca. De vaca. Tem que cozinhar. Que delícia. Cozinha ela antes, né? Uhum. Bem temperada. E fazia com farinha de mandioca ou de milho? Mandioca ou então de milho. É, aqui eu comi com a de milho. É? É bom. Acho que a de mandioca fica melhor. Sustenta. Aquele negócio assim, é uma sustância, né? Delícia. Você trabalha o dia inteiro, não sei de nem isso, é. Já come logo de manhã. É. Já come no café da manhã, no né? No café da manhã, ó. Você passa o dia inteiro
Eu acho que essa farofa é uma cervejinha pra você passar o dia inteiro na mesa. Nossa, uma cerveja então. Vixe Maria. Não é, né? Tudo de bom. É pra passar o dia inteiro na mesa. Não tinha cerveja, vamos tomar mas cerveja. Mas agora tem, gente. Eu não ensinou você tomar cerveja. Licor pode ser. Licor toma menos. Licor, temperada. Temperada. Uma coisa que a gente tomava muito. Tipo, a minha filha, mesmo agora com o meu nenê. A minha duas enteadas. É aquela água inglesa. Você conhece? Já ouvi falar. Muito bom. A gente, na minha família, as mulheradas, todos que viram o nenê. Água inglesa. Tem esse processo, viu, Ângela? Viu? É? Sim. Mas o que é essa água? Compra na farmácia. Compra né? na farmácia. Ou antes dela, ela tava. Era uns 15 reais, agora deve estar uns 30, 30 e pouco. Água já sabe inglesa. Até o preço. Quando gente. Tem neném, que só. É pra limpar você, também, né? É, você não pode tomar friagem, você tem que tomar ela de manhã, cedo, ela amarga um pouquinho. Já vem um calinho já, um copinho. Você tem que tomar ela de manhã e tem que tomar ela à noite. Tem que estar de meia, não pode tomar friagem. Porque é quente o negócio. Porque é quente. Aí você toma, ó, que limpa tudo. Até quando você tá misturada. É mesmo? Sim. Você pode comprar, você pode comprar. E deixar na sua casa. Quando você tiver misturado, você toma. Não vai ser nunca, porque eu não... Já foi, já era. Eu também, já foi. Eu também, ó. Mas se limpa, deve servir pra qualquer época da vida. Pode né? ser. Pode ser. Então é uma coisa muito ativa, assim. Isso é, isso aí que o pessoal a fala. E acha muito... fácil hoje em dia? Sim, em qualquer farmácia. Hoje, assim, tá sendo muito de linha. Na verdade, que outro dia eu passei lá na farmácia pela casa da minha filha. E lá não tinha, quando a minha neta fez um ano. Quando ela tava no hospital, eu falei pro meu genro, falei, ó, passa na farmácia e compra água inglesa. Aí ela tá bom, sogra. Mas aí, perto da casa dele, não tinha, que eu já tinha visto. Aí, quando ele veio do hospital, aí ele já comprou. Quando ela chegou em casa, a primeira coisa que ela fez, tomou banho e tomou água inglesa. E tem resguardo. Tipo, que eu, meu primeiro filho, ó, minha avó me deu mamão pra mim comer, me deu manga pra mim comer. Me deu tudo que era remoso, minha avó me deu pra mim comer. Tudo que era o quê? Remoso. Remoso. Sim. Por quê? Porque quando eu tivesse um próximo filho, aquilo que eu comi primeiro, eu poderia comer tudo de novo, não ia fazer mal. Ah. Se a pessoa que tá de primeiro filho não come aquilo ali, aí quando você tem um filho que você vai comer, você passa mal. Passa mal com aquilo. Com aquilo. Por quê? Porque não comeu na primeira gravidez. Ah. Então, tudo, até licor, bebi. Tudo que minha avó falava assim, ó, isso aqui é bom, pode tomar, isso aqui é bom, pode comer, isso aqui é bom, pode comer. A única coisa, até carne de porco eu comi. Porque a carne de porco é remosa, né? Que diferente sim, isso, né? Sim. E a minha, pelo menos a minha filha, né? A minha filha. Fez isso com ela? Eu fiz. O meu filho lá não fez com a mulher dele, porque já é de outra família, né? Mas da parte da minha família. Todos fizeram. É a mãe que faz com a filha, né? Uhum. Ô, Neia, eu vou passar uma lição de casa pra você. Sim. Porque assim, você vai lembrando várias simpatias aí que eu já Sim. tô vendo. Uhum. Quando você lembrar, anota, ou você manda pra mim pelo zap ou no caderninho. É isso, se você tiver preguiça de anotar, manda pra mim. Pode aí ser a gente áudio. Lembra na entrevista. Aí eu vou lembrar na entrevista pra te perguntar. Pra você contar. Sim. Porque Sim. eu adoro essas simpatias. Beijinho. É, porque tem que. Tem que, tipo assim, que eu, vamos supor, hoje eu sei uma coisa, aí eu mando vídeo, ó. É. Ou então eu deixo no caderninho, depois eu bato uma foto e mando tudo. Pode ser também. Não, o jeito que for mais fácil pra você. É. Porque às vezes parar pra escrever é ruim, né? Uhum. Aí você manda um áudio pra mim e eu vou lembrar. Eu odeio escrever. Tá bom? Eu odeio, né? Nossa. Eu achei melhor, acho que a minha intuição falou, ela não vai querer escrever. Não. Quem que gosta de escrever hoje em dia? Ninguém. Então, ninguém. Você escreve? Ninguém escreve mais. Só digita, né? Sim. Eu nem sei se eu gosto, se eu não gosto. Eu não escrevo. Você não escreve, né? Não sabe mais. Então, Neia, é assim. A gente não pode se abraçar, né? Porque nós estamos na... Assim, é. Coronas. Então, sinta-se abraçada. Muito obrigado por ter convidado nós para vir aqui. Foi muito gostoso, viu? Eu que agradeço. Foi bom para nós e vai ser bom para quem vai assistir. Para quem vai assistir, com certeza. Até a próxima, então. Até a próxima, Obrigadão. Se Deus quiser. Nada. Ok, nós continuando o vídeo. Ah, tá aqui, eu deixei cair. Ah, cuia.
a cuiazinha pra gente tomar um caldinho. Oba, já gostei. Que lindo. Um café. No pé. Tá? Maravilha. Que é pra tomar um... Ó, então vou ter que te dar outro abraço virtual. Outro abraço. Obrigado, eu vou usar mesmo, viu? Sim, é pra usar sim, tomar um caldinho. Outro dia eu ganhei café de milho, agora eu tô ganhando café de café. É, de café de verdade. Obrigado, Neia, obrigado pelo carinho. E essa cuia eu vou usar. Sim. Vai aparecer nos vídeos, você vai ver, viu? Sim, tomar com caldinho. Opa. Sim. Né? Vou comer mesmo comida aí, adorei. Sim, dá pra comer comida mesmo. Dá. Obrigado, viu, Neia? Nada, eu que agradeço. Pô, eu perdi de pegar o galo cantando. Ah, é do... Oi. É do vizinho. Olha que jeito que tá o galo, gente. Olha lá, até deitou.